7 meses fazendo parte desta comunidade maravilhosa. TMJ.
bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 125. Estamos aí, hein? Nossa, os cabelos tudo branco aqui caindo na camiseta, ah, maravilha. Bom dia, galera. Bem-vindos. Obrigado pela sua audiência. Eu queria deixar um bom dia aqui. Já teve mensagem já desde cedo, né? Alex Nozói, obrigado aí pela sub, pelos 7 meses. Valeu pelo Prime. Tamo junto. Obrigado também, Xavier. Valeu, é um salve pro Rafael Almeida. Um salve pro Padovan, que cadastrou Nadal. Eu vi a mensagem lá no Discord, mas não consegui responder. Eu vou depois, hoje, mais no final do dia, eu vou pegar todos os cadastros que estão pendentes lá e vou repassar, tá? Eu repasso pra Dal. Valeu, Marcelo Alves. Obrigado aí pelo follow. Bubupo, valeu, salve aí. W Gouveia, valeu pelo sub, brigadão pelo sub. Goribits, valeu pelo follow, tamo junto. Teve mais uma galerinha que se cadastrou lá na Dal. Tá, eu vou pegar então hoje, durante o dia... Mais à tarde, depois que eu resolver as tretas todas aqui, eu já vou pegar o que tá faltando aí da DAO, vou cadastrar lá. Ah, já coloco o texto todo mundo em dia aí. Vamos ver quem já chegou logo cedo. O Nema, bom dia. O Elber já tá por aí também, obrigado. Xavier, Rodrigo RCM. Quem mais chegou? Palestro Guilherme, bom dia. Andréa ou Costa? Andréa. Oh, essa coisa tá longe aqui, tá? Sabe como que é, né? Tiozão tá longe aqui pra ler, fica difícil. Tiago Saz, bom dia. Alex Nozói já tá por aí. Kleber, Renato 41. Haas, bom dia, Haas. Manuel Belém, Dom Diego, Re235, Afonso Neto. Valeu, galera, que vai chegando aí. Celo Sup, obrigado pelo Prime, valeu pelos 5 meses. Tamo junto. Então, galera, vão chegando, vou pegando aquela caneca de café, vão se ajeitando aí. Jag Lee também já tá por aí logo cedo, a galera chegando. Olha só. Parabéns pelo trabalho. Oh, eu que agradeço, Manuel, obrigado aí pela presença, tá junto sempre aí com a gente. Ó, já estamos com 60 inscritos de 150 aqui, ó. Assim que chegar a 150, já sabem... Vai sair a nossa quarta Hardware Wallet. Quem quiser saber mais sobre Hardware Wallets, inclusive, deixa eu achar aqui, porque saiu um texto. Cara, eu não tive nem tempo de compartilhar, mas eu vou compartilhar as coisas tudo, tá? Ó, no site da Convex... Nossa parceira aqui do canal. Tô colocando até o link aí no chat pra vocês. Saiu um texto meu lá. Das melhores hardware wallets aí em 2021. O que tem de bom no mercado? É óbvio que a gente não tá falando de todas as hardware wallets do mercado aqui. Eu coloquei as melhores. Depois vão sair outros textos comparando os outros modelos que tem no mercado, tá? Mas tem um texto bem bacana aí comparando as Ledgers, as Trezors e falando também da Passport. Olha, texto, pô, tem conteúdo aqui, hein? Tem conteúdo aqui. E essa bonitinha dessa Passport aqui, né? Que a gente já comentou dela. Boa tarde, Estônia! Bom dia, Brasil! Oi, Ana! Então, eu tô em dívida contigo, né, Ana? Nós nos desencontramos aí no final de semana. Pra trás aí. Ó, oh, Drama Boy. Já isso, cara. O Fábio sempre dá uma força aqui no canal também, Drama Boy. Tá? Lembrando que como você tá com sub, você vai poder fazer duas coisas, tá? Quem ganhou sub de presente pode fazer duas coisas. Uma, entrar na lojinha da Stream e se cadastrar pra DAO, tá? Então essa é uma. Pode se cadastrar pra DAO. Segunda coisa, assim que abrir o sorteio da próxima Hardware Wallet, que vai ser uma Ledger Nano S, que tá explicada aqui, que é essa bonitinha aqui, né? Você vai poder participar também,
Ela vai poder pegar o seu ticket de graça lá. Hã? Dá uma olhada lá, Jagli. De repente dá uma ajuda, né? O link eu pus no chat aí pra vocês. Vou até colar de novo. Mas tá aí. Tá, então com a nossa parceria com a Convex, esse foi o primeiro texto que eles publicaram, tem alguma coisa no mailing list e tem mais novidade que vai sair aí, vai sair até e-book, tá? Vai ter até e-book logo mais. Então, tem coisas chegando, a gente tá estreitando a parceria aí, vamos fazer mais coisas juntos. Então, bom, já avisei, chegando a 150, próximo sorteio de Hardware Wallet. Quem é inscrito no canal poderá pegar o seu ticket e pega o ticket gratuitamente. A não ser que queira mais tickets, aí você usa seus bloquitos. Bloquito que você minera assistindo Morning Crypto ao vivo. Tá, então se você está aqui no canal da Twitch, twitch.tv/edostv, você minera bloquitos. Quem é inscrito, inclusive, minera mais. Quem é inscrito, minera mais bloquitos. E os bloquitos você usa para mandar mensagem pro canal, para resgatar som, para participar das apostas, para participar dos sorteios, tá? Até para pegar NFT, hein? Vai ter, não hoje, mas para essa semana vai ter NFT aí também. Jagli, acho que a idade me atrapalha. Tento, mas tem coisa que não entendo. Ah, eu também não entendo, Jagli. Eu tô aprendendo também, cara. Tamo junto. Vamos que vamos. Ah. Bom, vamos lá pro que importa. Vamos lá pro Paga Marreco. Como posso me inscrever pelo Amazon Prime, Ed? Então, aí embaixo, Andrea, aí embaixo tem um botão inscrever. Como que ele tá? Tá inscrever mesmo, né? Inscrever. É um botão roxo, grandão. Tá? Quando você entra nesse botão, em algum lugar ali tem uma opção para você se inscrever com o Amazon Prime. E aí você se conecta, com certeza ele vai pedir para conectar a sua conta da Amazon Prime e tal. E aí você consegue se inscrever de graça com a Amazon Prime. E aí com a Amazon, aí inscrito no canal, você ainda tem, né, mais bloquitos minerados, participa dos sorteios de hardware wallets, participa da DAO se quiser, né, e gostaria que todos quisessem. Né? Da DAO aqui do Morning Crypto. Ah, mas o que é a DAO do Morning Crypto? Imagine você que é um lugar onde a comunidade define os rumos do nosso programa. Né? Vocês podem opinar sobre canais no Discord, pode votar em pautas, pode votar em convidados. E aí, para quem é inscrito e tá lá na DAO, o céu é o limite. Tá, o céu é o limite. Tá? Então é isso. Vamos lá pro Paga Marreco de hoje? Vamos lá pro Paga Marreco de hoje. Ó, no Paga Marreco de hoje, a gente ia ficar de olhar a variação da BNB. Se ela estaria positiva ou negativa. Né? Foram 2.285 bloquitos de 14 participantes. A 36%. Apostou que estaria positiva, 64% apostou que estaria negativa. Só dar um check aqui nos meus álbuns, aqui no áudio, só para ver se eu não fugi do... Né, não quero ser taxado. Então, Haas, para entrar na DAO, você cadastrou a wallet? Cadastrou a wallet? Você entra lá na lojinha da stream, ó. Quando você solta um exclamação DAO, igual o Alex Nozoi fez... Tá? Soltou uma exclamação DAO aí no chat, ele vai te dar um monte de link. Vai dar o link da DAO, vai te dar lá, ó, se cadastre na lojinha da DAO, né? Você entra na lojinha, da stream, entra lá, cadastra seu endereço, sua wallet MetaMask, né? E aí tem um tutorial para configurar a MetaMask e pegar uma Matic de testnet, porque como todo mundo sabe, a nossa DAO nesse momento tá em testnet ainda. E aí a gente vai mais pra frente, a gente vai pôr ela na mainnet. Mas por enquanto tá na testnet, a gente tá testando a plataforma, dá um monte de errinho lá ainda, né? É tudo muito novo. O software, por exemplo, para sacar os fundos da DAO, tá dando pau aqui no meu Windows. Eu não consegui resolver ainda. Tô esperando ver se vai ser essa versão nova que eles estão para lançar, né?
Cadastrou? Daniel Medeiros, tem que ver, ó. Só tem uma coisa. Só vai poder participar se eu peguei a wallet e repassei lá na DAO, tá? Eu não tô entrando todo dia refazendo as wallets. Hoje eu vou fazer. Então, quem eu não cadastrei ainda, eu vou pegar hoje, depois da live, mais no fim da tarde, depois que eu resolver as pendengas que eu tenho aqui da empresa ainda pra resolver, aí eu vou pegar e cadastrar quem tá faltando. Então, faz seu cadastro na lojinha da Stream, aí eu tenho que pegar as wallets que estão lá, eu vou repassar elas na DAO e aí habilita a galera a participar da DAO. Ah, então se cadastrou no... Ah, é verdade, Daniel. Tá, se cadastrou no primeiro dia, já tá lá. Já tá lá, todo mundo. Eu venho cadastrando, assim que eu não tô fazendo todo dia, né? Eu lembro de tu, já tá lá sim. Daniel Medeiros já tá lá cadastrado, tá? Então, é só entrar a exclamação DAO no chat, ele vai te dar o endereço da DAO, tá? A única coisa que precisa lembrar é que precisa estar conectado, ó, exclamação DAO no chat, ele vai te dar o endereço, como cadastrar, como entrar na testnet, tá? Como pegar, pegar Matic de testnet que precisa aí pra votar, tá? Tudo você vai encontrar nesses links aí. Link da DAO, link da lojinha, tutorial de configuração da MetaMask e endereço do Faucet para pegar uma Matic aí, Matic de mentirinha, de testnet, para você começar a votar lá nas pautas, tá? Tá tudo aí. Seguindo isso aí, você consegue fazer tudo, beleza? Então vamos lá, ó. Paga Marreco. Que rufem os tambores, que rufem os tambores. Em que pé que ficou a BNB hoje, meus queridos? Nossa, positiva por 0,45%. Eu não tinha nem visto. Eu tinha aberto, eu não tinha nem olhado ainda, ó. Mas foi por pouco, foi por pouco. Olha só. Positivo com isso. Quem ficou positivo? Quem pôs? Quem votou em positivo, se deu, foi é bem aqui, hein? Ó, 0,45%, tá? Olha lá. Então, ó. Paga Marreco. Passem os seus bloquitos. Quem apostou em positivo, se deu, foi é bem. Padedel. Farmou bloquito pra caramba em cima dos Marreco que apostaram negativo, né? Pra vocês verem como é o cassinão do mundo das altcoins, né? Meu super cassinão aqui do universo cripto. Pelo menos aqui a gente faz a brincadeira apostando bloquito, né? Você não tá apostando seus dinheiros de verdade. Então, isso é pra ficar esperto e pra ir acostumando com esse mercado que é absolutamente insano. Ah, essa coisa de... Ô, Elber! Ó, o Elber desceu um presente aí! Andréa Costa. Underline BBGFT dinheiro um súbito Andréa ou Costa. Olha Tem só. Tem vem 56 gift subs in the channel. Caramba, Welber. Obrigado. O Welber já dropou 56 subs no canal. Dando uma força pra galera do chat. Andréa, você foi presenteada. Tá? Você foi presenteada. O Welber aí dá sempre uma força no canal também. Brigadão, Welber. Ah, brigadão mesmo. Valeu pela força. Bom, tá pago, tá? Vamos pra pauta de hoje. Vamos lá. Então a gente vai falar rapidinho de governos. Meu, tem notícia pra caramba, né? Vocês acompanharam o que aconteceu com El Salvador aí, final de semana. Meu Deus do céu, que loucura, né? Teve também na semana passada, e se encerrou a LabitConf, que aconteceu lá em El Salvador. Encerrou no sábado com a fala do presidente Bukele, trazendo anúncios aí, né? Vamos falar aí notícias de mercado. Nossa, de mercado também tem uma porrada de coisa, né? Então, vamos falar de NFTs, vamos falar de metaversos. E vamos continuar falando dessa intersecção entre os NFTs e os metaversos e o Play to Earn e essa maluquice que está acontecendo, que é muito, muito, muito bacana, né? Ô, Fábio, valeu. Obrigado pela força. Tamo junto. Dessa vez o bot engasgou, foi? Não quis falar? Ó, o bot sacaneou aí, Fábio. O bot não quis mandar teu galopeira não, cara. EG, obrigado pela força. Tamo junto.
Taxou galopeira. É que não era galopira. Se fosse galopira, tinha passado. Galopeira, ele não foi, não. Bom, vamos lá. Galopera. É, então, ele, pelo jeito aí, ele não quis falar no sub, né? Olha só. El Salvador diz que vai emitir Bitcoin Bonds. Ah, tem duas notícias de El Salvador que aconteceram no final de semana. Primeira delas, né? O presidente no pronunciamento dele, eu tenho até o pronunciamento aqui, é que eu não tenho a tradução dele. Mas vamos ver o que é. Não, tem sim, já tá aqui. Não tinha tradução quando eu vi no final de semana, mas já tá traduzido. Então vamos, deixa eu só ver se vamos acertar, né, os portugueses aqui. Para nós outros. Então vamos lá. Cadê? Peraí. Oi? Ah, tá. É que eu tenho que trocar a tela aqui só pra facilitar a leitura das legendas. And a lot of people use other wallets, Coinbase, you know, a lot of wallets. And, yeah, Moon Wallet. Yeah, yours. Bitrefill. Bitrefill, sorry. Yeah, not that. So, I don't know the exact number, but if you add up 30,000 Salvadorans that were Bitcoiners before the law, so the number could be way over 4 million. I don't know if it's 5 million. If you could say 5 million plus the underage, so it's almost all the population. So it's very hard for them to find protesters. But, you know, so they couldn't do one in the whole Bitcoin week. That's good, right? Yeah! But they're free to do it. That's good. Esse foi o encerramento da BitConf lá, tá? Com a fala do presidente Nayib Bukele. They have insurance. Right, you burn all of them. Don't worry. 30 minutos de live hoje, well, Thiago Sazu, hoje eu vou cumprir. June, July, August, September. It took us like 4 months to orange pill everybody. So that's fast, right? That's really fast. Yeah, exactly. The savior. Now. Beautiful Salvador. Yep. So, you know, we demonstrated that Bitcoin could do a lot of good things. You know, in this conference, in the Bitcoin, Latin American Bitcoin conference, they sold some surfboards. Yeah. And they sold valeu, Pablo. Valeu pelos beats. All that money was going to the children's hospital. Tamo de hype train. Yeah. And you know, there were some other guys from Liberland, they donated. Yes. They are over there. They donated one Bitcoin, right? They donated one full Bitcoin. É que ele vai fazer os dois anúncios aí, né? Ué, cadê o texto? Assumiu. Yeah, and we're getting a lot of donations. We're building 20 Bitcoin schools, which will be full of, you know, technology and everything, but also economical education of the future. How the money evolved and all that things. So, but also, do you saw the pet hospital we're building? So we're building a pet hospital with, you know, our trust fund is made up of Bitcoin and dollars. So since the Bitcoin part is now worth more, so the US dollar part, you can spend something of it and build that. And we announced it like in first days of October. We started building it in the last days of October, and now we're doing the third floor. And they asked, "Where are you finishing that?" Caramba, aquele hospital de pet que ele tá fazendo com Bitcoin já tá no terceiro andar. Começou agora em outubro o negócio. Caracas! Que rápido! This country in the world will announce one thing one day, start construction 4 weeks later, and finish it 60 days later. El Salvador, that's right. You know, I was thinking,
Olha o que esse cara vai fazer, né? But we already have Linker as legal tender, so what could it be? Has to be something as good as that, at least. So I was thinking, what do we do? Do we bring Satoshi here? What do we do, right? So I thought, you know, when Alexander the Great was conquering the world, they established these Alexandrias. And the whole point of the Alexandrias, they were very small pieces of land, if you would think cities at that time. They established 20 Alexandrias all over the empire. Muito louco ele fazer analogia com Alexandre o Grande, né? Not to cover the territory, which was immense, and the Alexandrias were actually very small. But the idea behind it was to these Alexandrias needed the beacons of hope for the rest of the world. That all of the world could be like that. Of course, Alexander the Great died, the Empire divided, you know the rest of the story. But that was the idea. So I thought, you know, if you want paper to spread all over the world, we should build some Alexandrias, right? So I thought, well, we should build the first Alexandria here in El Salvador. So we were thinking of building... No, not that. Take that out. The chill pets. So we were thinking of building Bitcoin City. Olha, momento do anúncio, momento do anúncio. Here you have El Salvador, you have the geothermal plant. Some people saw that. You had that in Berlin and in Surutan. And right next to, well, close to there, here you have the power plant. And close to there, you have the Golfo de Fonseca, the Fonseca Gulf. Yeah, no. So why don't we build the city over there, in the Fonseca Gulf? So actually, what I was lá no Golfo do Fonseca, hein? Building, Bitcoin City lá no Golfo do Fonseca. Pois é. It's not just an idea. Bitcoin! Actually, os caras já vai ser a capital do Bitcoin, né? Olha a parte mais legal agora, acho que ele vai mostrar agora, hein? Se liga. And it's gonna include everything: residential areas, commercial areas, services, museums, entertainment, bars, restaurants, airport, port, rail, everything devoted to Bitcoin. And can you put up the presentation of the Bitcoin City, please? A gente vai chegar lá, Gilmar. Tem mais aí que ele tá aprontando. Um saludo de Colômbia! Olha lá, essa parte. Esse é o slide de. Oh, caramba! Os caras. O que ele conta? Cadê o estagiário que tá trocando os slides dele aí, mano? Olha, o cara fica indo e voltando. Alguém troca esse estagiário aí, pelo amor de Deus, cara. O cara vazou o slide e voltou. Caramba, vai, mano. Vazou já, mas tá lá. Ele vai mostrar agora a parte mais legal. Olha só, esse é o formato de como que ela vai ser. Then we'll engulf a new volcano. It's not a new volcano, but a new volcano. It's not the same volcano that's powering mine. It's another one. So at the beginning, we will power the city with the old volcano and the old power plant. But then we will. Imagina, a cidade vai ser que vai gerar energia para a cidade e vai ser energia do vulcão. Power the whole city and will also power the mining. E vai, que é para, olha lá, que é para levar energia para a cidade toda e para mineração. And
the full city. Now, please, roll it. So the city is gonna be totally circled except for the place of the volcano. And in the middle, you would have a huge plaza, which is would be from the air, you would look at this Bitcoin sign. Que legal, né? O centro, do, centro da cidade vai ter um Bitcoin gigante lá. The strategic location, the Fonseca Gulf, is shared by Honduras, Nicaragua, and El Salvador. No, the Fonseca Gulf, it's three countries. So this will be in an international area. Brasil, perguntaram Costa Rica, Brasil também? Vai compartilhar espaço com o Brasil? Está na borda do Brasil? The public infrastructure, the economic areas will attract investors that will contribute to the development and construction of the city. And of course, Bitcoin City is committed to free and equal access to everything. So, roll it. Agora. Ah, não, não é ainda. Cadê? And the social polycentric urban configuration, which has a small dent for the volcano there. Nice feature in the city. We have digital and physical arts and culture, equality of accessibility to the digital geothermal energy that will power the entire city and the Bitcoin mining. And of course, will facilitate business and technology investment and of course, sustainable and efficient public transportation. Ó, oh, podia ser, hein? Quem sabe um dia vamos chegar lá, hein, Fábio? Fazer um sorteio do Morning Crypto para visitar a Bitcoin City. Já pensou, cara? Já pensou? Vamos ter que arrumar um patrocinador para isso aí. Acho que a gente chega lá, hein? Pessoal do celular agora tá tampando o microfone, né? Mas tudo bem, eu quero mostrar para vocês um slide, que já vazou o slide, mas vai mostrar de novo, tenho certeza que vai mostrar de novo. Você vai poder chegar por avião ou por navio lá, legal, né? Poder fazer uma viagem de navio batendo em El Salvador. Aí ele tá explicando, né, como que vai funcionar geração de energia através do vulcão. A gente já explicou aqui como que funciona, né? Produção de energia através de vulcão. Tem um Morning Crypto que a gente explica. Vocês estão escutando o drone? Valeu, Alan. Obrigado aí pelos gifts. Valeu pelos gifts aí. Galera que recebeu os subs de presente, agradece o Alan Barré, cara. Valeu pela força. Made of stone, colored stone. You have orange colored stone and gray. So you have that beautiful thing made up of stone, so it would last for thousands of years. Not the buildings, but the plaza itself would last for thousands of years. And when we're all gone, they will see that the plaza is still there, probably using it. Yes, that's from the air. Vamos, mano, já vazou o slide, volta pro nosso slide lá. Exactly, you're moving here. Look at the weather. We're in winter. Yeah, it's winter. It's winter for you guys. And, well, not much, but, you know, almost enough. And Bitcoin City, of course, it's in El Salvador, so Bitcoin is legal tender, that's nice. Not enough, probably nothing. Or not. We will have zero income tax. Olá.
sem imposto sobre seus rendimentos. Mas não é só isso não. Zero. Se liga. Zero imposto sobre ganho de capital. Zero imposto sobre as suas propriedades. Olha lá. 0% income. 0% de ganho de capital. 0% sobre propriedade. 0% sobre pagamentos. Zero por cento nas taxas municipais. E 0% de emissão de CO2. Animal, né? Thy freedom! Bom, vou parar por aqui. Mas caramba, tá aí o anúncio então oficial da primeira cidade Bitcoin do planeta, né? Do planeta, que terá 0% de taxa aí sobre os seus recebimentos, sobre o seu ganho de capital, sobre as suas propriedades, 0% de taxa da cidade, não tem imposto da cidade, né? Eu acho que vai fazer, acho que já tá feito, na verdade, né? É o que acontece. Para colocar tudo isso de pé, como que tudo isso é... Eu também concordo, Padovan. Eu sempre acho que tem coisa por trás, né? Ainda mais os latinos. Mas eu vou compartilhar alguns dados. Aí a gente vai ser bem crítico em relação ao que está sendo feito para isso acontecer. A gente vai tentar olhar pontos positivos e pontos negativos. A gente vai pôr isso numa balança agora e vai olhar os dois lados. Então, super hype. Criar uma cidade Bitcoin, né? Olhando o histórico dele, ele falou que colocaria Bitcoin como legal tender no país. Ninguém acreditou. O cara foi lá e deu na cara, né? Ele fez. Aí, ele já tinha avisado que ia fazer mineração de Bitcoin com zero emissão de carbono, usando energia de vulcão. Já está fazendo, né? Disse que ia começar a utilizar os ganhos do Bitcoin para construir coisas pro povo. Tá construindo hospital, tá construindo um monte de coisa lá, tá pondo criptomoedas e Bitcoin no ensino nas escolas, e tá fazendo um monte de coisas. E lotou o país de ATM e tal. Enquanto isso, a gente ainda continua cético com algumas coisas. Para colocar essa cidade Bitcoin de pé, ele não tem o dinheiro para fazer isso. Não tem todo o dinheiro para fazer isso. Então, qual que é a estratégia dele? Ele fez uma parceria com a Blockstream, né? Ele fez uma parceria com a Blockstream. Eles vão tokenizar bonds, que são títulos de dívida do governo. A gente já vai ver se isso é bom ou ruim, mas é o que ele vai fazer. Então, ele quer tokenizar 1 bilhão em títulos de dívida do governo, que vão ter o prazo de maturidade de 10 anos e vão ficar locados aí por 5 anos. Ninguém mexe. Vai render 6 pontos alguma coisa ao ano depois, né? E o que, que ele vai fazer? Desse 1 bilhão, 500 milhões ele vai utilizar só em infraestrutura e 500 milhões ele vai utilizar para comprar Bitcoin. Então, ele está apostando em duas coisas, né? Ainda mais que o Bitcoin vai ficar locado lá por 5 anos. Então, ele está apostando em duas coisas, né? A primeira é que o Bitcoin vai valorizar, certo? Vai valorizar. Vai valorizar por si só. Imagina só, se o Bitcoin valorizar 2x...
Se ele só duplicar de valor nesse prazo, só duplicar de valor, com 50% do investimento, ele paga de volta a todo mundo. Ele paga a dívida. Mais um pouquinho, né? Mais um pouquinho, ele paga a dívida. Olha só. Podendo gastar 500 milhões free para infraestrutura. Então, assim, é uma aposta interessante. Eles vão emitir uma lei nova de securities lá em El Salvador, porque essa parceria é da Blockstream com a Bitfinex, que a Bitfinex tem uma plataforma de security, então vai emitir na Liquid esses tokens, vai ser listado na Bitfinex, para possibilitar que investidores do mundo inteiro tenham acesso a títulos de dívida. Aí tem uma questão. El Salvador não está listado como bom pagador. E aí, você sabe que muitos investidores, investidores qualificados, eles têm restrições e não podem comprar títulos de... quando o ranking é muito baixo, quando a pontuação é muito baixa. Mas tem um porém. É só 1 bilhão. Aí se você pensa, pô, mas 1 bilhão, quem tem 1 bilhão? Cara, a gente não viu a compra artificial só pra pampar o valor de um NFT. O cara pagou 500 milhões, fez uma operação de 500 milhões só pra pampar um NFT, uma só pessoa do universo cripto. Você acha que esse cara não vai levantar 1 bi assim? Vai, né? Ainda mais que o título deles tá aí na casa de $100 para você poder comprar, né? É nada, 1 bi é nada quando se fala de governo, né? Então, bom, voltando, então, vamos lá. El Salvador tá ranqueado como junk, porque se ele tá emitindo Bitcoin bonds, títulos, ele tá indo pro mercado tradicional aí dos governos, para emitir títulos do governo que qualquer um no mundo poderia comprar, é um meio oficial, tá? Mas, porém, contudo, todavia, ninguém nunca fez uma dívida baseada em Bitcoin. Normalmente o pessoal faz a dívida baseada, cria os títulos de dívida baseado em fé no governo, não é? Em fé no governo, basicamente. Em fé que o projeto de infraestrutura vai dar certo. Aqui, esse aqui, ele tem uma característica diferente. Com 500%. Ah, então, miojo, mas sem o Bitcoin, talvez eles nem vão conseguir quitar essa dívida. Mas aí que tá. Esse título de dívida, ele só é feito através do Bitcoin. Para trazer uma... eu acho que traz uma segurança. Você não confia em El Salvador como pagador das dívidas, mas a dívida está atrelada ao Bitcoin, não diretamente ao Estado, que é devedor, que é quebradão, né? Então o cara vai pegar, já deixou claro que 50% é para comprar Bitcoin, 50% para infraestrutura. Aí, o que o marketing vai girar? Em relação, né? Falou, muito investimento e gente interessada em viver lá, movimento economia também. É, como falaram ali em cima, né? Alguém falou de marketing, alguma coisa. Cara, é uma jogada de marketing gigante. Quantas pessoas, só o turismo para Bitcoin City não vai rolar de movimento? Quanto isso não vai gerar de dinheiro pro local? Tem uma taxa que não tava lá naquela tela, mas tem uma taxa que vai ser cobrada. É de 10% sobre vendas. Então você vendeu aqueles globinhos, sabe aqueles globinhos de neve? Vendeu o globinho de neve da cidade? Globinho? 10% aí é da cidade, tá? Eu desconfio na questão de viver lá. Muitos mineradores devem ir pra lá. Se a infra do país como todo for boa, né? O vulcão tá ativo, o vulcão tá ativo, o vulcão já gera energia e tal, ele já tá minerando o Bitcoin com a energia do vulcão. E agora vai utilizar o vulcão lá pra gerar energia pra cidade Bitcoin. Então, nessa tela,
É uma foto do slide que ele mostrou? Então vamos lá. Total, US$1 bilhão equivalente. É, cupom. Cupom é quanto vai gerar de renda, de lucro anual. 6,5% ao ano, né? Uso dos fundos, 500 milhões para infraestrutura, 500 milhões para compra de Bitcoin. É, duração de 10 anos a dívida, com maturação para 2032, né? Ele vai pagar os juros aí anualmente, em janeiro. O Bitcoin vai ficar travado por 5 anos. Cara, ele tá crendo muito, imagina. Ele vai pegar 50% e colocar em Bitcoin para 5 anos. Se as teorias, se Nostradamus, se comprovar aí, pode ser que ele tire muito mais. Ele tá falando aqui só em duplicar o valor. Só em duplicar, né? É, aí ele fala, né, que... cadê? Vai pagar em janeiro, vai utilizar a Bitfinex Securities, que já é habilitado a fazer e tal. Vai utilizar a rede da Liquid. E pode começar a comprar a partir de US$100, porém, né, a qualificação para investimento... né, tem que ser um investidor qualificado com mais de 100 mil mais US$100 em investimento. Aí qualifica. Ah, tá, não. É para qualificar o cara. A cidadania por investimento, para você ter a cidadania salvadorenha por investimento, você precisa investir pelo menos o equivalente a US$100 mil na cidade, que é relativamente baixo, né? Você comprou uma casa lá, né? Comprou uma casa. Quem falou? E o populismo? Já foi falado? As meninas dos equipes falaram que logo no aeroporto tem uma foto enorme do Bukele. Dá um medo de alguma forma, o autoritarismo preponderar. A evolução lá é linda, mas sempre fico desconfiado. A gente tem que ficar. A forma como o Bitcoin foi colocado lá foi top-down, não foi bottom-up, né? Foi, ele utilizou o carisma... Porque a gente sabe que todo governo populista é extremamente carismático. Pro bem ou pro mal, mas é carismático. Fala com o povo, né? Então, ele meio que colocou o Bitcoin top-down, porque ele tem maioria no Congresso, no parlamento. Mas ele tá fazendo umas coisas que são interessantes. Como ele fez uma brincadeira, falou... Bom, obviamente, ele comparou a Alexandre o Grande, que criou as pequenas Alexandrias, né? As cidades, e aí foi aumentando o império e tal. Ele falou, cara, essa é a primeira cidade Bitcoin. A gente sabe que... É só primeiro, o modelo vai ser copiado. Tem coisa que vai dar errada, tem coisa que vai dar certo. Não dá pra prever. A única coisa que a gente sabe é que esse maluco... O que ele tá falando, ele tá fazendo, né? Ele falou que ia colocar o Bitcoin, legal tender colocou. Falou que ia comprar Bitcoin e utilizar o lucro do Bitcoin para criar a benfeitoria pro país. Tá fazendo. Então, assim, é pedoso, cara. O cara é político, né? A gente vai falar o quê? O cara é político. É político. Você dá pra confiar? Ah, é político. Dá pra confiar? Não dá pra confiar 100%. Ah, com o que tem de cartel, de corrupção em El Salvador. O que a gente pode falar, assim? Não dá pra saber o tanto de coisa que tem importância. Coisas que a gente não sabe, por exemplo... Não é claro o acordo que tem com a Strike. Não é transparente o acordo com a Strike. Ele citou aqui que o acordo já está fechado com a Liquid e com a Bitfinex. Teve licitação? Não sabemos. Ele já chegou anunciando, ele já falou o nome das empresas. São empresas privadas que vão fazer. Ou foram isentas de licitação porque não tinha ninguém fazendo... muita coisa, ou com capacidade de fazer igual que estão fazendo. Eu vi um vídeo de entrevista do pessoal da
da Blockstream, falaram que estão há meses trabalhando nisso. Desenvolvendo o modelo, fazendo cálculo matemático, tudo para justificar o formato, para ir nos limites de como a coisa poderia ser. Né? Salvadorinhos têm as chaves dos seus BTCs? Eles não têm através da Tivo, mas poderiam ter caso quisesse, Cypher. Se eles transferirem da Tivo para uma wallet custodiada, não custodiada, desculpa, é Bitcoin. Eles poderiam transferir aquele Bitcoin para qualquer outro wallet, assim como pode o pessoal de fora mandar Bitcoin para eles via Lightning, eles podem mandar de lá de dentro para fora também. É que a wallet ativo fornecida pelo governo é uma wallet custodiada, administrada em parte aí pela Strike e pelo banco deles lá, né? Mas poderia não ser. Poderia não ser. Poderia, se você quiser, os caras que são mais safo, ele pode transferir o Bitcoin dele para fora da wallet do governo. E beleza. RJ, bom dia. Bem-vindo de volta. Né? Então, o que ele tá fazendo? O que ele tá fazendo, inclusive com esse negócio de falando do Bitcoin ficando em lockup e tal, ele tá falando que vai pegar 500 milhas de Bitcoin e vai deixar travado por 5 anos. Ou seja, vai aumentar a escassez do Bitcoin ainda por cima. Aumentando a escassez do Bitcoin, o que alimenta o preço do Bitcoin principalmente? A escassez, né? A escassez, oferta e demanda. Quanto menor a oferta e maior a demanda, mais caro o ativo fica. Então o preço do Bitcoin pode aumentar por causa disso. É tudo pôr numa balança, né? Tem como os caras do governo pegar a porcentagem desses BTCs das wallets? Não sabemos. Ele já falou que as wallets são multi-assinadas, mas não se sabe nas mãos de quem que estão essas wallets multi-assinadas. Não tá claro. Inclusive, é uma discussão que eu queria até ver se eu achava a resposta. Porque o próprio pessoal lá em El Salvador levantou esses questionamentos. Falou, e aí? Esse Bitcoin tá no banco só? Tá na mão de quem? Tá como? E tá meio obscuro, né? Por exemplo, na mão de quem tá essas chaves. Embora tenha havido a resposta de que seria uma multi-assinada. O Gilmar colocou ali em cima, né? Desconfia, é normal. Não dá pra esquecer que, antes de tudo, o cara é um parasita, um político. Porém, é mais confortável desconfiar de um parasita com uma arma anti-governo, com BTC, do que continuar desconfiando dos parasitas tradicionais. Tendo a concordar com o senhor. Tendo a concordar com o senhor, senhor Gilmar. Tendo a concordar com o senhor. Né? Mizinha falou, tem outra questão. E se o valor do BTC cair pela metade? Aí lascou. Aí lascou os bonds, né? Aí lascou os bonds. Por isso, provavelmente, que ele tá fazendo a... Oi? Viver de mineração. Pra viver. A cidade vivendo de mineração. Bom, a mineração sempre vai minerar a mesma quantidade de Bitcoin. Mas o preço do Bitcoin caindo, tem uma coisa que ele tá fazendo que chama... É um Bitcoin Trust do país, né? E ele diz que esse Bitcoin Trust que ele tá fazendo, 500 milhões daria para comprar uns 9 mil Bitcoins. Esse Bitcoin Trust é justamente para manter estável o valor, para que as pessoas não percam dinheiro em dólares, caso o valor do Bitcoin caia. Então esse Trust que ele tá montando e tá convertendo os valores e realizando os lucros e tá administrando de perto, é justamente para, caso o Bitcoin tenha quedas acentuadas, ele tenha um fundo, o país tenha um fundo de Bitcoin que ele possa vender para reaver dinheiro. Então esse Bitcoin Trust, esses 500 milhões, aí eu não sei se é o mesmo Trust ou é um outro lockup, não tá claro pra gente. Mas o país já está fazendo esse trust justamente para, caso o Bitcoin caia, eles tenham um fundo para manter os valores, pagamentos, sei lá o que, durante um tempo. Tá?
Parece que já tem mais 5 países a adotar Bitcoin como moeda. Opa, Kim, eu gostaria de saber. Não chegou essa informação até mim, não. Gostaria de saber. Ed, pretende mudar para El Salvador? Rodrigo, eu vou te ser bem sincero. É óbvio que brilha os olhos, né? Viver lá num... na América Central, num paraíso tropical, com zero taxa, zero imposto, vivendo de Bitcão, rodando business em cripto, eu vou te falar, cara, que brilha o olho, né? Brilha o olho, sem sombra de dúvidas. Brilha o olho, né? É, então... É, vamos acompanhar agora as próximas notícias, né? Vai sair muita coisa ainda. Vai sair muita coisa ainda, com certeza. Obviamente, a FMI, Fed, já estão começando a se pronunciar. E fala que esses bonds não tem como dar certo. As agências de risco já estão se pronunciando, falando que é um investimento extremamente arriscado. E claramente... O Nayib Bukele tá, tipo, tocando o dane-se, né? Pra usar um bom palavreado melhor. Tá tocando o dane-se pras agências de risco, para o Fed, pra todo mundo. Ele tá falando, cara, eu não quero dinheiro de vocês. Vocês que se lasquem. Eu tô criando o meu jeito. Tô dando meus pulos aqui. Vocês estão dizendo que a gente é junkie, que a gente é não sei o quê? Tô dando meus pulos aqui. Você acha que esse cara não vai levantar 1 bilhão? Cara, eu acho que esse cara vai levantar 1 bilhão e vai ser do dia pra noite assim que esse negócio abrir. Você vai piscar, vai estar tudo vendido. Eu falei, como eu disse antes, se um único cara pra pampar o valor de um NFT, pra fazer uma brincadeira, pra colocar o NFT dele no topo da lista, o cara torrou. Não torrou, né? Fez uma brincadeira de 500 milhões de dólares em segundo, só pra brincar. Porque ele tinha lá 500 milhões pra brincar. Né? Cara, o cara... Algo, assim, é governo. Não é bom porque foi top-down. Porque é o governo colocando as coisas lá. Mas que é muito louco, é. Nesse aspecto, a gente tem que tirar o chapéu pro cara e falar... Quem teve coragem de fazer esse tipo de coisa no mundo? E provando que dá certo, cara, se isso se provar, é um tapa na cara dos governos que aí vão começar a se coçar. Se coçar. Porque o mundo inteiro é escravo do Fed. É escravo dos Estados Unidos e emissão de dólares. O planeta é escravo. Sem dólar... Você não tem apoio dos Estados Unidos. Você não tem apoio dos Estados Unidos, você tá ferrado. Todo país deve pros Estados Unidos. Todo mundo. Aí chega um maluco e fala... pros Estados Unidos eu não vou dever. Mas tô fazendo uma parada aqui que vai tornar El Salvador independente, inclusive dos Estados Unidos. Porra, cara. Aí a gente vai começar a ver mudança. Isso é muito louco, né? Então, estão aí nossos comentários. Saiu em todas as mídias, obviamente, saiu em todas as mídias. Eu ia comentar sobre isso ontem, infelizmente não deu pra gente rodar o programa ontem, mas, cara, que notícia legal. Aí eu quero compartilhar com vocês uma carta do Pompliano pros investidores... que leem a newsletter dele, que aí, cara, é muita gente que lê a newsletter dele, né? Então ele explica na newsletter, colei o link pra vocês aí. Então, Balestra, é um apostador. Se der certo, ele se consagra e vira um modelo para o resto do mundo. Se der errado, ele não perdeu nada. Se der errado, quanto que ele perdeu? Perdeu muito pouco. Esse que é o lance. Se der certo, vai dar muito certo. Se der errado, ele não perde tanto assim. Ele vende os bitcão que já comprou, paga as dívidas e
segue o barco. Saca? Então, tipo... E quem compra título de dívida tá investindo no futuro. Pode dar certo, pode dar errado. Aí que tá. Se você vai gastar... Se você quer gastar $100 e comprar bonds da títulos de dívida de El Salvador, obviamente, você não vai colocar todo o seu dinheiro lá. Ou o dinheiro da sua vida. Não, você vai... Ainda mais que é em criptomoeda. Que a gente fala, nunca invista mais do que você está disposto a perder. Quando a gente fala em criptomoeda. É o que o Nomad falou. E convenhamos que em 5 anos o Bitcoin não vai apenas dobrar. Cara, é assim, se ele só dobrar... Se ele só dobrar, o cara pagou a dívida. Se ele só dobrar, se o Bitcoin só dobrar, um pouquinho mais, o cara paga a dívida. Se só dobrar, em 5 anos, cara, a chance dele muito mais que dobrar é monstruosa. É monstruosa. Tem, o Nomad falou, tem halving. Que vai ter outro choque de oferta, né? O que tem acontecido com o Bitcoin ano a ano? É muito difícil de dar ruim. Assim, é muito difícil. Pode, óbvio que pode dar. É óbvio que pode dar, mas é difícil, né? Acompanhando todos esses anos do que tá acontecendo com o Bitcoin. Pô, cara. Aí você pensa, né? Mas, pô, por que eu vou comprar título de dívida lá por 6,5% ao ano, se eu posso só holdar o Bitcoin? É uma opção sua, né? Só que o título de dívida, os bonds, eles vão correr aí no mercado de securities tradicional. A sacada do cara é trazer não só Bitcoin, porque quem é Bitcoiner? Quem é Bitcoiner? O cara fala, cara, eu vou holdar, não vou gastar, não vou pôr meu Bitcoin em título de dívida do governo. Mas aí você pode pensar, fala, bom, se eu quiser... Um investimento. Quem gosta de investir em título de dívidas de governos? Porque tem tipo de investidores que adoram esse tipo de coisa. Não tem? Tem classes de investidores que adoram títulos de dívida de governos. Com promessas e tal. Cara, tem um. Sim, tem para todos os gostos, né? Se você não acredita, holda seu Bitcoin. Só guarda, holda. Durante 5 anos, você vai ter seu lucrão lá. De repente, maior do que 6,5% ao ano, né? Mas, se você tem um título de dívida de El Salvador, você tá também ajudando a construir esse futuro e botar esse futuro de pé. Né? Ó, no meu, a parte mais da hora é erguer uma cidade pensando em economizar cada satoshi possível. Pois é. Isso realmente difere de qualquer governo atual. E detalhe, você ser absolutamente autônomo. E falar assim, cara, só o que vai render de venda já vai pagar meus impostos, eu não preciso sangrar a população. Só os 10% de venda que vai acontecer lá, pro país, tá ótimo. Não precisa mais que isso. Por quê? Porque o resto da riqueza vai vir por causa do Bitcoin. O cara entende isso. É o Toshiro, né? Com injeção de estímulo monetário de todos os países, não tem como crescer o valor. É exato, não tem, cara. Não tem, é difícil, é difícil. Do Bitcoin, principalmente. Né? E a galera injetando, a galera vai pra tudo que é alt, shitcoin, pra criptomoeda e tal. E a galera também vai pro Bitcoin, óbvio. Bom, então, voltando aqui ao artigo do Pompliano... Ele vem explicando para os leitores dele, né, do que se trata. Aí fala o que, que é essa cidade, né, que está sendo construída. Qual a ideia, que vai ter zero emissões de CO2, né? Vai ser uma cidade de verdade. Uma cidade de verdade que vai pagar, inspirado por Alexandre o Grande. Não, o cara quer ser um conquistador mesmo, né? Tá aqui o slide. Principal, ó, zero income, zero capital gains, zero property tax, zero payroll, zero municipal taxes e zero CO2, emissões de CO2, né? E aí ele diz que
aqui ele explica que para fazer isso ele vai emitir aí os bonds, né? 1 bilhão, vai levantar 1 bilhão tokenizados no Bitcoin, porque é pela Blockstream, através da Liquid, né? Utilizando a Bitfinex. E como que ele vai fazer? 500 milhões para infra e 500 milhões para comprar Bitcoin e deixar esses Bitcoin parado lá. Esse bonde não deixa de ser, viu? Porque, olha só, é um bonde, é um título de dívida, é um ativo, é um security, ele não deixa de ser não fungível, né? Já é, o bonde já é o NFT, além de tudo. Depende como que a galera maluca vai interpretar, de repente você fica com esse bonde pra você pra sempre. Sei lá, né? Não sei se pode ficar pra sempre, né? Ou se 10 anos matura e acaba. Mas, bom, tá sendo lá na Blockstream tudo. É... Como eu disse, o Pompliano também acredita que o cara, pelo menos, ele tá entregando até agora. Por mais que seja maluca, que ele seja bastante agressivo, pode ser um ditador carismático, pode ser imposto top-down. Eu já disse, não gosto das coisas... colocadas meio top-down, mas a gente para pra pensar, se não fosse assim, seria de alguma maneira? Como faria? Né? Apesar que o top-down também, dá até pra discutir, né? O cara pôs o projeto de lei, foi aprovado, e foi aprovado, ele tem maioria, e como foi votado, foi validado, foi passado adiante, e passou, né? É que ele tem maioria no parlamento lá. Então, o que ele fala aqui, ó, o mundo tá mudando, ninguém consegue fazer previsões do futuro, mas, né, a gente tem que estudar o que tá acontecendo agora, porque, cara, é o começo aí de uma epopeia, né? Tem a aposta de que ele vai se reeleger. Aí aí como todo político, né? Político faz as coisas pensando na reeleição. É óbvio que pensa na reeleição o tempo todo. Então, eu trouxe um monte de pontos aqui, galera. Eu trouxe pontos que eu acho que são, né? A gente pode criticar. Eu acho que tem pontos que são legais, tem pontos que são preocupantes, que tem que ser resolvidos, que não estão claros. Mas que é muito louco o que está sendo feito. Moeda. É Bitcoin em El Salvador. Criptomoeda. É? E é Bitcoin first lá. É Bitcoin first, não é? Não é nem criptomoeda, é Bitcoin first, né? Legal isso sendo feito lá. Bom, o Twitter também questiona, tá certo, ó. Bitcoin Bonds? Falou, os caras estão tentando criar outra Federal Reserve? Porque se não tiver controle e transparência, o cara poderia emitir mais títulos do que ele está comprando, do que ele está mantendo? Né? Sem dúvida. Sem dúvida. O que falta? A gente já falou num episódio anterior do Morning Crypto, a gente já falou que pecam um pouco lá na transparência. Pega um pouco não, até demais, né? A gente precisava de mais informações. Chaves, contratos, né? Guarda de chaves, quem tem as chaves, os contratos, como que a coisa se dá. Tem coisas lá que são obscuras. Não tá claro pra gente, não tem transparência. Mas, nossa, se for descontrolada... Essa lei de anarquia aqui tem sentido o que ela tá falando. Bond, título de dívida em Bitcoin? Cara, se eles... Assim, se El Salvador der uma pisada na jaca... Zoou, cara. Por falta de transparência. A gente sabe que a corrupção e a fraude, elas moram na falta de transparência. E elas se alimentam na falta de transparência, né? Corrupção e fraude. Corrupção e fraude adora a falta de transparência. E se El Salvador não tiver um plano de mostrar de maneira muito transparente as coisas que estão fazendo, é óbvio que
que vai ter muita gente se beneficiando aí, né? De muitos bitcoins no governo, de contratos espúrios, obscuros, que acontecem aí na calada da noite, nos jantares, nas casas de uns e outros. Cara, isso é política. Ah, mas o Ed tá normalizando. Não, cara, é como essa desgraça, velho. Político foi feito pra ser corrupto. Cita um aí que não é, cara. Não tem essa, não. Né? É todo mundo. É desgraça isso. Agora, se o cara conseguir criar uma cidade com... trouxer muita transparência... Se ele trouxer muita transparência, aí ele tá sendo subtivo. Se ele não trouxer transparência... A corrupção vai comer solta e vai ser o que já é. Tipo, não muda nada. Só moveram a corrupção que acontece com o dólar para acontecer com o Bitcoin. Né? Ah, o Gilmar falou, falta transparência com o Bitcoin, dá menos desconfortável. Concordo contigo, Gilmar, porque só pelo fato de ser Bitcoin, você já aumenta... Você já traz um nível de transparência aí que não dá, porque que, tipo, você não tem como esconder, né? Ah, tá minerando o Bitcoin. Tá claro, né? Ah, tá com Bitcoin guardado. Tá claro lá, né? É mais fácil auditar. Não dá pra você simplesmente colocar um Bitcoin na mala. Saiu um Bitcoin do fundo que não era pra ter saído, ô. Movimentaram, foi para que wallet? Ou para onde que foi isso? Você não esconde um Bitcoin na mala. Você não esconde um Bitcoin na cueca. Ainda mais o Bitcoin do governo, né? Se esse Bitcoin nunca entrou no sistema financeiro, você ainda consegue manter ele longe do né? Quando eu falo que o Bitcoin nunca entrou no sistema financeiro, ele nunca foi para uma exchange. Tá? Se esse Bitcoin nunca recebeu um KYC, não tem, você rastreia as wallets, mas você não põe uma cara, você não põe uma identidade na wallet. Agora, o Bitcoin do governo já foi, já tá identificado, tá com o governo. Olha lá, o Thiago Sassu botou ali, ó. FMI adverte ao Salvador não usar o Bitcoin como moeda. Acabou de sair, ó lá. Olha aí, FMI já começou, Fed, os caras tudo. É óbvio, cara, os caras tudo, todo mundo fica maluco com isso. Né? Bom, vamos continuar acompanhando. Vamos dar um giro aqui para a Europa, né? Ó, a gente acompanhou, teve até aquele bate-papo com a Ana uns dias atrás, né? Sobre o que tinha acabado de sair lá do pessoal da associação, da autoridade supervisora do sistema financeiro sueco, falando que a mineração de Bitcoin era vilã, que tal, tudo errado. E aí... os fundos de investimento aqui da Europa começaram a se pronunciar. Já começaram a se defender e falar, você tá mal informado, filho. Tá errado seu conceito aí, vamos dar uma atualizada. Vamos dar uma atualizada, né? Então, o que ele fala, inclusive na nota que eles colocaram, ó... A falta de um contrabalanceamento político para os mineradores de Bitcoin não pode, ou seja, né, o Bitcoin ser neutro politicamente, porque Bitcoin não tem cara, Bitcoin não tem, né, não toma partido, Bitcoin não escolhe um lado, o Bitcoin é só o Bitcoin, tá? Então, a falta de um contrabalanceamento político para o Bitcoin não pode ser tido como uma oportunidade para implementar medidas que tornem essa indústria ilegal por falta de poderes de defesa. O que ele diz aqui? O Bitcoin está pouco se lixando para governos, para políticos, para países, né? Ele está... Está sendo minerado, os mineradores estão fazendo trabalho, pegam esse Bitcoin, guardam uma parte, põem outra parte no mercado e vai girando a economia, quem quer compra. Ou se você tiver a capacidade, você vai lá e compra uma mineradora e roda essa mineradora na sua casa e gera seu próprio Bitcoin, né?
Mas o Bitcoin, ele não tem os braços para defender o Bitcoin. A gente já viu aqui naquele estudo sobre os mineradores que depende dos mineradores conversar com os governos e criar essa força para desmistificar o Bitcoin para eles. E como eu venho dizendo aqui, os trabalhos feitos tanto pelos mineradores, tanto por nós, que utilizadores de Bitcoin, os holders e tal, então eu acho que o trabalho é muito fraco em relação a essa conscientização. E aí, quando o trabalho de informação ele é fraco, tanto para os governos quanto para as pessoas em si, o governo pode emplacar uma narrativa que é boa para ele contra qualquer coisa que seja demandada pelo povo, porque assim, né, o Bitcoin é uma força que surge do povo para os governos, não surgiu iniciativa do governo. Se o governo acha, porque assim, imagina, o povo com poder, o povo soberano, o povo pensando por si só, o povo livre financeiramente. Não cabe isso quando você fala em governo. O governo não quer isso. O governo quer manter o povo com falta de educação, mal educado no sentido de ignorante, né? Justamente para que ele possa exercer o seu poder. E aí o Bitcoin, ele tem muito pouca força política. Porque você tem alguns agentes da indústria que são muito fortes, fazendo trabalhos pontuais, mas os trabalhos ainda são muito poucos, são escassos, né? Como o Morning Crypto aqui, a gente discutindo, não é que não tô ensinando, a gente tá discutindo, eu tô trazendo o que tá no mundo e a gente bate um papo, é o chat, sou eu falando, aqui tem a minha cara, né? Mas a gente vai batendo um papo e descobrindo as coisas, vão aprendendo juntos. Mas é muito pouco. É muito fraco. O Brasil, em utilização de criptomoedas, a gente já viu esse ranking várias vezes. O Brasil é tipo nada. Representa uma parcela grande na América Latina. Mas, putz, o nosso trabalho ainda é muito pequeno. Precisava de mais. Precisaria gerar mais impacto, né? Para que os nossos politiquinhos de daqui 30 anos, que é essa criançada aqui que tá nascendo e vai começar a nascer num ambiente cripto, possa tomar suas decisões corretas. Vai começar a acontecer daqui 30 anos. É muito pouco. Então a falta desse poder político do Bitcoin não pode ser tido como uma oportunidade pelos governos para implementar coisas aí que tornem a mineração ilegal, como o governo sueco tentou emplacar. Ou tá tentando, né? Tá tentando. Porque o Bitcoin nem quer, nem vai se defender. Assim, muita galera que tá no Bitcoin está falando assim, meu, dane-se o governo, quero saber disso, tô achando um meio aqui. Só que os caras são os caras que essa adoção poderia ser muito mais rápida. Poderia ser muito mais rápida com um projeto de conscientização mais adequado. Podia ser mais rápido. E o processo é lento. Né? A Ana falou que todo mundo discordou deles lá, né? É, acredito. O Miojo mandou: ontem vi o Rush publicando que pelas regras do FMI o Bitcoin e as criptomoedas serão consideradas como produto, então devem ser declaradas como tal. Ô Miojo, a gente já discutiu isso que o Rush, eu vi os tweets do Rush, a gente já discutiu quando saiu o relatório, eu acho que há meses atrás, quando eles estavam querendo colocar no balança de importação. Não é isso que você está falando? Eu acho que é relacionado a isso. A gente viu. E que não fazia sentido nenhum ser declarado como importação. Porque você não importa o Bitcoin, cara. Você não tá importando. O Bitcoin tá onde? Né? O Bitcoin tá onde a chave privada que permite que ele seja movimentado está. Não é? A gente não pode fazer essa analogia. No máximo, se você quiser chutar o pau da barraca e falar onde está o Bitcoin? Cara, o Bitcoin tá onde a chave privada tá sendo manipulada. Assim, se você quiser ainda extrapolar e chegar nesse nível, mas tem que fazer um esforço gigante para chegar. Ô Nomad, claramente não entenderam que não tem poder algum para decidir nada em relação ao Bitcoin. Concordo.
muito provavelmente colocando como importação, os caras vão querer fazer câmbio em cima do Bitcoin. É um caminho para os caras. E aí? E agora que com as... ainda por cima, olha só. Ainda por cima, a partir de agora, trocando os algoritmos para Schnorr, mudando a forma de endereço, você não vai conseguir diferir nem se o endereço é de um nó Lightning. Você não vai conseguir saber, cara. Você não vai conseguir saber se é o wallet... é uma wallet multisig, se é uma wallet unitária, se é uma wallet que está rodando num nó Lightning, e onde está esse nó Lightning? Você não sabe, cara. Nômade, pode mandar Bitcoin via Swift? Olha lá, pagamento de Light Network passa por 3 ou 4 países diferentes e você não... Assim, pra rede é transparente, né? Imagina, cara. Se os caras colocam como importação, você vai ter que pagar câmbio, pagar imposto, cara. Pra cada país é incabível isso. Não dá pra fazer. Não vai ser feito, não vai passar. Mas é uma loucura da cabeça dos caras. Porque eles não sabem o que fazer. Isso claramente, como o Nômade colocou, claramente os caras não sabem o que fazer. E estão inventando moda para tentar encaixar um quadrado num redondo. E não passa. Não entra. Não tem como. Não tem como, tá? Então assim, o futuro vai ser interessante aí. Oh, pode anotar, 2022 vai ter muita discussão em relação a isso, tá? E a gente vai ver mais briga, e eu acho, sinceramente, que a gente vai ver mais treta em relação às stablecoins, porque elas vão fazer frente direto a CBDCs que estão sendo implementadas, do que ao próprio Bitcoin em si. Se você pensar friamente, tem relatório, a gente já discutiu aqui, tem relatório que saiu, aí eu não lembro de quem era, se era do FMI, de quem que era, do Banco Mundial, não lembro. Mas nem citava o Bitcoin mais. Os caras já vão direto em stablecoin CBDC. Os caras nem falam em Bitcoin. Antes os caras falavam Bitcoin e tal, nem estão falando em Bitcoin. Porque... eu acho, aí é um achismo. Achismo qualquer um tem, aí é minha opinião, cada um tem a sua, né? Eu acho que o exemplo de El Salvador, ele vai ser adotado por países pequenos com economias quebradas. E cara, esses países pequenos vão flipar muito país médio para grande. Só de adotar Bitcoin. É a empresa que tá transformando o caixa da empresa em Bitcoin. É país que tá transformando sua reserva em Bitcoin. Cara, empresas que entenderam isso e governos que entenderam isso podem ser as novas supereconomias de um futuro aí de 20, 30 anos. 40, 50 anos, meu Deus, não dá nem pra ter ideia. Por Odin, o que vai acontecer? Né? Então, aí é opinião. É opinião, né? Eu acho que a chance de quebrar um Bitcoin da vida é tendendo a zero. E só ter, assim, reserva. Ah, vai ter dólar como reserva, vai ter yuan como reserva. Pô, vai ter real como reserva, cara. Não, cara. Tenha Bitcoin como reserva, né? Vai ter Bitcoin como reserva. Você pensar as caixas, as empresas, né? Com a MicroStrategy transformando o caixa, o capital da empresa transformando em Bitcoin. Cara, parece ter uma chance de ser uma coisa interessante aí pro futuro. Vamos ver, né? Bom,
A gente viu a fala da Hillary Clinton, né, sobre criptomoedas e tal. Cynthia Lummis, aquela senadora de... É famosa, né? É, respondeu assim: grandes líderes não temem o futuro. A América pode vencer se abraçar o futuro, se abraçar o Bitcoin como dinheiro sólido, como, né, hard money, sound money, usado para estabilizar o dólar e acabar essa espiral da morte que começou em 71. Pois é. Você tem senadores lá que estão lutando, né? Estão fazendo a parte deles junto ao governo, tentando virar a chave. É óbvio que a galera tá contra, né? A galera bate de frente, bate contra aí. Ó, viu o pessoal pegando o ticket aí? Lembrando, né, que estamos com... Cadê aqui, ó? Eita. Tá aberto aqui, ó. Sorteio de 1.125 sats em comemoração ao Morning Crypto número 125. Então, 1.125 sats tá aberto aí. Peguem seus ticos. Quem tá aí no chat escutando o Morning Crypto, solta um exclamação tico aí no... Eu vou até criar uma exclamação tico, né? Exclamação ticket. Vou criar uma exclamação tico aí e pega o ticket. Pega o ticket pro sorteio. Tô vendo aqui, dá pra eu criar o exclamação tico rapidão? Eu acho que não, né? Não dá. Não dá pra criar o exclamação tico, eu não consigo criar assim de uma hora pra outra. Eu tinha que ter criado antes, talvez. Mas exclamação ticket, solta exclamação ticket aí que você já pega o ticket pro sorteio, tá? Tem lá só, tem 28 pessoas. Já pegaram seus ticos aí pro sorteio dos Bitcão de hoje. Tá? Não deixa de pegar, não. Tá? Continuando, indo pros finalmente aqui. Vamos falar de UEF, né? Do Fórum Econômico Mundial. Não vamos falar de Bitcoin, mas vamos falar de CBDCs e stablecoins. O UEF, eu não tive tempo de ler. Ninguém teve tempo de ler. É super recente e é documento pra caceta. Mas vou deixar os links para vocês. Tá, tá aí. É uma série de 8 documentos. 8 documentos. Não é um, não é meio PDF. São 8 PDFs. Não li todos. Vou esperar os resumos. Virão os resumos nos próximos dias, tá? Então, essa série de white papers, são 8 documentos. Eles dizem aqui que exploram inúmeros tópicos críticos relacionados a CBDCs e stablecoins. Lembra que eu estou falando aqui faz tempo. Os governos acharam o inimigo. O inimigo não é o Bitcoin. O inimigo é a stablecoin. Tá? Da CBDC. O inimigo é a stablecoin, não é o Bitcoin para eles, neste momento. Então, eles estão olhando aqui proposta de valor, identifica as policies e ações regulatórias que estão sendo e devem ser tomadas, fala sobre os trade-offs, né? Pôr na balança o que tem que considerar em relação à tecnologia e tal. Então, os caras fizeram um estudo aí, provavelmente... Vai ser o material mais completo sobre stablecoins e CBDCs que foi lançado até o momento. Então vamos... se eu tiver tempo eu leio, mas cara, eu tô numa treta aqui que eu tô com contabilidade da Original Mine fechando aí os perrengues contábil. Tá difícil, não tá fácil não. Foi tenso até botar a live do ar hoje. Tá, mas tendo um tempo a gente vai pegar ou vai pegar os resumos. Pode ter certeza que esses grandes sites como CoinDesk, Cointelegraph e tal, estão pondo gente pra ler isso aí. Então assim que tiver informações, eu trago, mas já tá na mão aí de quem for mais curioso
documento em primeira mão, super lançado. Vocês vão começar a ver isso nas mídias sociais aí nos próximos dias, tá? Informação super nova pra vocês. Por que eu quero encerrar isso logo? Porque eu quero falar das coisas mais legais. Eu quero falar, governo é legal? É legal. É legal a gente olhar o que os governos estão fazendo. Mas tem coisas divertidas acontecendo também, como por exemplo, o julgamento do Craig Wright. O julgamento do Craig Wright que não acabou, né? Ontem, segunda-feira, ele foi dar o seu último dia de testemunhos lá. Foi o último dia. Entre hoje e amanhã está acontecendo o voto pelo júri. A decisão do júri está para sair. São mais de 4 meses. Não, são mais de 4 minutos. Apaga tudo. São 4 semanas de julgamento. 4 semanas de julgamento. E vocês viram que a gente veio colecionando histórias. Colecionando histórias, né? A gente não tem ela ao vivo, mas tem essa pessoa, Carolina Bolado, que é a boladona. Carolina Bolado está lá no local, levantando informações e fazendo radinho de pilha pelo Twitter. Então a gente vai assistindo aí o julgamento no radinho de pilha, via transmissão de Carolina Bolado, né, que tá trazendo em tempo real as informações, o que tá acontecendo lá, trazendo pra gente, né. Bom, tem um compilado aqui, feito pela CoinDesk, do seu último dia de testemunho, que foi ontem, né, e, mano, o cara é doidão, cara. A gente já sabe, né, eu tô chovendo molhado aqui. O cara é doidão demais. Doidão demais. Ok, ele continua com a narrativa de que o Clayman não minerou Bitcoin com ele e tal. Mas o cara, ele foi trazendo contradições e os advogados, os caras estão muito preparados. Os advogados do Clayman estão muito preparados, né? Por exemplo, uma das coisas que ele falou ontem, que a versão principal, a primeira versão do paper tinha 60 páginas. E aí foi diminuindo. Quando chegou numas 10 páginas, ele entregou pro Clayman, que deu uma revisada e limpou texto, arrumou os textos, tudo, né? E aí é o que foi publicado. E nos depoimentos anteriores dele, nas primeiras semanas lá do julgamento, o doidão falou que ele tinha mandado... Bom dia, creptomaníacos. Ô, oh, bom dia, Thiago BTT. Obrigado aí pelos 7 meses. Bom dia, bom dia. Então, ele tinha falado há semanas atrás que ele tinha entregado um documento muito longo, né? Que tinha, nossa, era gigantesco pro Clayman revisar e que o Clayman tinha ajudado a limpar. E agora ele já falou... Ontem, ele já falou que entregou um documento que ele já foi reduzindo e entregou pro Clayman um documento, pô, 10 páginas, pequeno já, né? Praticamente o paper do Bitcoin. Um documento de 10, né? Então, assim, aí o cara vai nessas contradições. Teve uma que pegaram ontem, que essa foi pesada, essa pegaram pesado. Ele apresentou um e-mail que ele disse que era de 2007, falando com o Clayman, falando, ah, eu preciso sua ajuda editando um paper, Bitcash, Bitcoin, e ele falou isso ontem no julgamento, né, e mostrou o documento, mostrou esse documento lá. Aí, o documento foi em 2007, guardem esse ano. Não, 2008, desculpa. 2008. Ele mostrou esse e-mail lá. Então, em 2008, o Craig Wright mostrou um e-mail de que em 2008 ele se comunicou com o Clayman. Falou, ah, preciso da sua ajuda editando um paper. Bitcash, Bitcoin e tal. Aí,
os caras foram e pegaram os metadados e pegaram o domínio. E aí o Craig Wright explicou que esse domínio RCJBR é o nome das duas primeiras letras do nome da esposa, do nome dele e dos nomes das crianças dele. Então ele explicou, RCJBR.org é o nome que tem, é um domínio que ele criou que tinha o nome da esposa dele e dos filhos. Tá, então ele mandou esse e-mail do e-mail da família, do e-mail da família pro David Clayman, falando para ajuda, pedindo ajuda para editar o paper. Bitcash, Bitcoin, uma coisa assim. Só que ele só conheceu a esposa em 2010. Cara. Pô, mano. O cara tem o dom, velho. O cara é um viajante no tempo, mano. O cara é um viajante do tempo. A esposa ele só conheceu em 2010. Os filhos, 2011. E o cara mandou um e-mail de 2008. Falando. O cara, claramente temos um viajante no tempo. Temos, cara. Só pode ser isso. Não é a explicação mais plausível? Ele não é burro. Ele não é golpista, nada. O cara. É um viajante no tempo. Estamos vivenciando o primeiro viajante do tempo. Ó, e o cara criou o domínio em 2011, mano. O domínio é de 2011, cara. O domínio foi criado em 2011, mano. Alguém dá um ruiz aí nesse domínio? Pelo amor, cara. Eu não olhei. Vamos, eu quero ver por conta própria. Eu não olhei. Não, não é Ruiz McAfee. Aqui é o nosso querido McAfee. Eu quero um Ruiz aí, só Ruiz. Vamos ver por nós mesmos? Vamos ver por nós mesmos? Tá aqui, ó. Cara, não tá, mano. Tá lá, cara, ó, Ruiz no domínio, e o cara juntou como prova, mano, o e-mail enviado em 2008 pro David Clayman. Esse cara, estamos diante do verdadeiro viajante do tempo. É brincadeira, cara. Esse cara não é possível. Eu quero ver a resposta do júri, cara. Com isso tudo. Nem merece zero. O que ele tá tentando fazer é uma divisão por zero. Esse cara, ele vai criar um buraco no espaço-tempo, cara. Ele vai implodir o mundo. É a verdadeira implosão aí, a criação de um buraco negro. Não é possível. Porque ou a gente tá de frente a um robô ou um viajante do tempo, ou, mano, interdita esse cara. Sério, interdita esse cara. Eles escutaram também, né, o médico que estudou o cara e falou que ele é autista e que, por ser autista, isso explica o fato dele ser literal, o fato dele não medir as palavras, o fato dele ser contraditório e tal. Então, escutaram o médico dele ontem também. Mas é isso que tá acontecendo aí. O Elber colocou, é o meta-reverso, né, cara? Não é metaverso, não é meta-inverso, é o meta-reverso. A gente tem que descobrir
Em qual universo alternativo que ele tá? Porque tem um universo alternativo que ele ganha. Não tem? Deve ter um universo alternativo em que ele é Satoshi Nakamoto. Deve ter um universo alternativo em que ele é, cara. Não o nosso. Porque nessa realidade aqui, se o cara se transportou da realidade onde ele é Satoshi Nakamoto pra essa, aqui ele vai se dar mal. Porque nessa aqui, esse maluco não é Satoshi Nakamoto nem aqui, nem na China. Talvez lá no, na realidade paralela, no metaverso onde tá ele e o Monark. Ele e o Monark devem trocar ideia junto lá no Flow. Nesse metaverso deles. O Thales falou, não acredito da questão de autismo, pelo menos da maneira que ele usa. Concordo. Também, né? Uma coisa, olha só, perguntaram pro médico. Falou assim, ó, quem tem síndrome de autismo é do autismo fraudar documentos pra, né? Aí o médico falou, não. Não é. Tá aqui em algum lugar. Aqui, ó. Os advogados perguntaram, né? Se tem alguma coisa sobre autismo que poderia causar, fazer com que alguém fraudasse documentos. Aí o médico falou, não tem. Não existe nenhum estudo. Cara, fraudar documentos não tá no espectro do autismo, cara. Não tá. Isso o médico dele falou, não tem. Oh, mandaram bem, né? Mandaram bem, né? Porque de repente vai que tem, né? De repente o cara autista, o cara tem algum tipo de compulsão maluca de fraudar. Pois não. Não, né? Até porque ele não mede muito o que ele tá fazendo. E aí, mano, bicho pegou, né? Ah, aí o que, que os caras quiseram fazer, os advogados do Craig Wright tentaram inutilizar as perguntas pro médico. E aí o juiz falou que essas perguntas não traziam evidências ou coisa assim, não poderiam ser utilizadas pelo júri. Aí o juiz negou, o juiz virou e falou, olha, eu acredito que o júri tem a capacidade de discernir o que é válido para eles e o que não é. E não vou negar o acesso do júri a essas perguntas, coisas assim. Psicopatas têm esse comportamento, certo? Não sei, André. Aí eu vou pedir aí pra ajuda do chat, aí se tiver algum psicólogo, psiquiatra de plantão, né? Mas que não é... Não sei se é de psicopata ou se é algum outro tipo de... Alguma apatia que esse cara tem. Pô, coitado dos papos. O pato é um bicho tão bonitinho, né, cara? O pato é tão fofo. E aí tem que... Né, você pensa em um pato... Psicopatas, eu crio uma outra imagem na minha mente, assim. Eu penso em patos te controlando pelo poder da mente. Isso pra mim são os psicopatas. Né? As psicopatas, sei lá. Mas eu não sei. Né? Horrível. Mas vamos adiante. Ó, o Luciano Rocha aqui, ó. Cursei 3 anos de psicologia e é fato. É algo como psicopatia e transtorno narcisista. Boa, Psyduck, cara. Psyduck. Eu cheguei a ganhar um Psyduck de tão fã que eu sou do Psyduck. Ganhei um Psyduck de borracha uma vez. Quando eu tava na faculdade ainda, aí dos anos 2000 e tanto. É velho, putz, ganhei mesmo. Ainda tenho esse Psyduck guardado. Ganhei lá porque eu sempre fui viciado em Pokémon. Fui obrigado pelos meus aluninhos a decorar todos os Pokémons lá da primeira temporada. Decorado. A contagem dos pokémons, os números dos pokémons. Tinha, né? Hoje eu não lembro mais, mas eu cantava junto. Será que a Miriam me xingou um tempo atrás que eu tava cantando os pokémons do final da...
É verdade. Eu esqueci agora. Bom, vamos continuar? Então, passou o momento da diversão. Craig Wright. Cara, o mano é doidão, né? O cara é doidão. Mas vamos ter. Agora vamos chegar, né? Na decisão do júri. Julgamento 4 semanas aí, né? Longo, julgamento longo. Mas. E aí o que é pior, né? O que não tá sendo julgado. Não está sendo julgado se ele é Satoshi Nakamoto ou não. Está sendo julgado como será a partilha. Porque o julgamento, a acusação parte da premissa que ele e o Dave Clayman criaram o Bitcoin em conjunto e mineraram o Bitcoin lá nos primórdios. Então essa é a premissa de onde parte. E é um julgamento de 4 semanas partindo de uma premissa que talvez seja falsa. Que esses bitcoins não existam. Por isso que eu tô tão ansioso pelo resultado do julgamento. Porque como que vai se dar o resultado do julgamento? Que parte de uma premissa que muito provavelmente é falsa. Como que se mantém? É bizarro, né? Por isso eu quero ver o resultado. Qual que é o resultado? É aí que vai dar a divisão por zero. É aí que vai criar um buraco negro. A depender da decisão, será criado um buraco negro e todos seremos sugados para dentro dele. Se preparem. Porque o que vai acontecer? Singularidade. A decisão vai ser... Cara, a galera morrendo de medo aí do colisor de Hadrons. Lá de criar buraco negro e sugar toda a terra para dentro do buraco negro criado. Que criou de diversos mini buracos negros, criou. E aí eles saíram do colisor e foram embora. Mas não sugou, não destruiu nada. Mas esse aí eu acho que acontece. Né? É julgamento louco partindo de premissa falsa. Tem que prender... Tem que enjaular todo mundo, né? Tem que pôr numa na casa... Porque o que que... Cara... É... Vamos aguardar. É bizarro demais. Aí, por falar em coisas, né? De tentativa de posse, criação de memecoins, de coisas assim. Tem uma interessante aqui, o Tolkien. Pra quem gosta de Tolkien, né, vamos lá pro colisor de tokens agora. O cara criou o JRR Token White Paper. One token that rules them all. One token, you don't mind them. One token to hold for all and in market by them. Mano, o maluco mandou uma dessa. Criou o token. O cara criou o token. O cara criou o token! Oh, meu Deus! O que que aconteceu? Sabe quantos tokens do token tem? Mais de 1 trilhão. Criou lá nas BNBs da vida, lá nas BSCs, lá nas Binance do... Né? O cara criou, aqui ó, um market supply de 19 fucking trilhões de tokens no mercado. Estava sendo holdado lá por 510 endereços. Centralizado? Shiba Killer, potencial de Shiba Killer, né? Mas é o que aconteceu. O criador foi dar uma de gostoso e se expôs, criou site, criou tudo, né? Chegou a família do Tolkien
a família mesmo, do legado de Tolkien. Os familiares chegaram no cara e deram uma enquadrada. Acharam o cara, enquadraram o cara. O maluco tá atirando. Mano, deram uma enquadrada. Taxaram o cara. Taxaram. Aí falou, ô, meu amigo. Com o nome do vô aqui, não, cara. Né? Legado do vô aqui. Aí você tá zoando, né? Fizeram o cara dar down em tudo. E o cara tá dando down. Tá tirando o site. Tá queimando as moedas. Tá tirando tudo do ar. Taxaram o cara. Foram atrás com a justiça e falaram, ô, meu amigo, aqui não, mano. Aqui você não vai fazer essa zona, não. Olha, aí, o cara falou que o domínio JRR não é por causa do Tolkien. É porque é para Journey Through Risk to Reward. A jornada para o risco da recompensa. Olha o chat, já deixa lá junto com o Craig Wright. Já joga o cara junto com o Craig Wright, né? Coloca ele em algum lugar da Terra-média. Esses caras estão tudo vindo desses, né? Ah, cara, isso aqui é sacanagem demais, né? É que assim, quem me conhece sabe o quanto eu sou fã de Tolkien. Eu mestrei RPG. D&D. Cara, eu comecei a jogar RPG no D&D, cara. Fui pro AD&D. Os livros estavam começando a chegar no Brasil. Eu tenho a edição da primeira edição traduzida em português, cara. Li os livros. Li os livros em inglês. Assisti os filmes um sem número de vezes. As versões estendidas que eu pegava final de semana e falava, ah, tenho 12 horas livre aqui, vou assistir tudo de novo. Assistia, fazia maratona sozinho assistindo a versão estendida. Tinha as falas decoradas. Cara, eu sou fissurado pelo universo que Tolkien criou, cara. E aí eu vi essa notícia assim, falei, ah, tem mais que se lascar mesmo, né? É da teoria das memecoins. Os caras estão pegando tudo que pode ser hypado e estão criando milhões de tokens para ver o que pega. Estão criando token de tudo para ver se pega. E fazendo dinheiro em cima disso, né? É, né? Se tiver estendido no Natal, né? Só pra Natal, tinha a versão estendida no Natal. O que você faz? Vai assistir. E aí, cara, taxaram. Bem feito. Ah, então eu tinha... Putz, cara. Eu tinha todos os livros, né, meu? Aí vai de Hobbit a Silmarillion, Pocket Books, Livro dos Mapas. Nossa, cara. Eu, consumidor ávido de conteúdo do Tolkien, sim. Era muito viciado. Bom, que bom que conseguiram parar um deles, né? Conseguiram parar um dos scammers, shitcoiners. O cara tava falando, espalhando que... Usando a mesma história aí da Shiba. Que ia criar um metaverso. Que ia criar jogos com NFTs. Que ia criar uma porrada de um ecossistema inteiro em torno disso, né? Aí a galera aí do legado do Tolkien aí, os familiares, né? Chegaram aí e falaram, não, meu amigo, aqui não. Aqui você não vai fazer, não. Aqui não. E taxaram o cara, tiraram tudo. Está sendo tirado do ar. Por conta disso, eu vou abrir aqui. Vamos ver se a gente acha o Tolkien. E vamos ver como que ele vai estar amanhã. Então, qual que era? Deixa eu achar aqui. Peraí.
Quero achar o token do token. Não tá, não, nem tava no CoinMarketCap, né? Não. Eu tô procurando ele aqui, tá? Eu não achei não, cara. O cara tirou o Twitter do ar também. Cara. Eu tô caçando aqui, ó. É o token do JRR. Vamos achar o token. Tá aqui. Quero ver ele no CoinMarketCap. Eu não achei, não. Não tô achando. Serão. Serão. Cara. Eu ia abrir dele, mas não tá, não. Já saiu, já, né? Removeram. Removeram. Removeram total. Removeram. Não tá, não, ó. Eu ia abrir dele as apostas. Mas já removeram. Pô, queria ver a treta. Ia ser maravilhinda acompanhar a treta aqui dele. The Token of Power. Ó, o cara já tirou. O cara tirou, ó. Valor zero. BNB e tal, foi delistado, tá listado lá na Binance. Transferências. Há 44 minutos atrás, fizeram swap ainda, lá na Pancake, cara. O token JRR3. Mas esse token JRR não tem aqui. Tá zero, né? Foi pro limbo já acabou. Mas ainda estão tentando, estão ainda fazendo swap do token aqui, ó. Agora é o cara que tá fazendo? F, né? F pra todo mundo que participou do golpinho aí. Ó, o token, The Token of Power. Já tirou do ar também, tá lá, Consult, Hello World. Saiu tudo do ar, cara, tiraram tudo do ar já. Já foi, já, né? Então já foi. Já foi. Então como eu não vou conseguir abrir desse... Vamos então olhar o token, nosso token. Não, token. Vou abrir aqui a competição aqui do BTC, tá? Então vamos acompanhar como que vai estar o BTC amanhã. Oh, eu tava seco que ia abrir dele, mas já foi pro limbo já. Ó, tá aberto. Já tá no chat. Tá aqui, ó. Pra vocês. Então tem, ó, aberto. Não esqueçam de pegar seus tickets para o sorteio de Bitcoin hoje. Não deixe de pegar seu ticket. E já está aberto também. Aqui, a variação do Bitcoin estará positiva ou negativa no próximo programa. Só pra gente abrir já, pra não esquecer que já tô caminhando aqui pro finalmente. Tá aqui, ó. Neste momento está com uma variação negativa de 1,58% Bitcoin. A gente vem acompanhando, ele está meio que em queda aí. Vamos ver para amanhã se ele retoma ou não. Tá, mas está aqui, ó. Em um dia está em queda aí de 1,70%, 56k neste momento. Está 56k neste momento. Os Bitcoin. Vamos lá então, vamos continuar. Onde que eu tava? Me perdi aqui. Achei. É, os caras fizeram um estudo pela Glassnode, até falando de Bitcoin já, então pode ser Bitcoin mesmo, tá aberto, não tem problema, né? Os holders de Bitcoin, os holders de muito tempo de Bitcoin, estão gastando cada vez menos e os caras estão aumentando as posições. Muito embora o Bitcoin esteja caindo de valor, os holders de anos, os caras parece que estão dando uma aumentada
Então as baleias aí estão dando uma acumulada. Então, o que será que vai acontecer? Né? Falou, ó, os caras que holdam Bitcoin em short term, eles chamam de STH, tá aí na casa de menos de 3 milhões de Bitcoin. Enquanto os long term holders estão sentados em cima de 13,3 milhões de Bitcoins. Interessante, né? Interessante, porque a galera que acredita no longo prazo tá achando que o Bitcoin aí tá em desconto. E os caras estão comprando Bitcoin, não estão deixando de lado, não. E a galera de short term, eles têm, ó, enquanto eles têm na casa de 3 milhões de Bitcoins, os caras de long term holders, os caras que estão segurando aí por vários, ó, mais de 5, não. Ó, os caras não estão vendo nem saída por mais de 5 meses. Então, caras que estão long term holders, cara de anos aí. 13,3 milhões de Bitcoin. Então, é interessante, esses gráficos da Glassnode, eles são interessantes para mostrar que, muito embora o valor do Bitcoin tenha caído aí nos últimos dias, nas últimas semanas, na última semana principalmente, né? Os caras estão acumulando. Os caras estão acumulando. Ainda mais quando você vê aí anúncio de cidade Bitcoin, é Bitcoin Bond, não sei o quê. O bonde do Bitcoin, né? É o bonde do Bitcoin lá em El Salvador, né? Você vê o bonde do Bitcoin rolando lá e tal. E aí, tem uma outra história aqui que tá acontecendo. Que a Mt. Gox, a galera que tá resolvendo as tretas lá da Mt. Gox, já falei semana passada, já disseram que vão devolver, estão nas fases finais. E aí teve aqui, ó, o Nobuaki Kobayashi confirmou que tá na reta final para lidar com 141 mil bitcoins que tá sob sua custódia e que vai ser distribuído em breve. Então, o que pode acontecer aqui, né? Se você olhar, 141 mil bitcoins não é muito bitcoin. Você tá falando de 13 milhões de bitcoins que estão holdados aí por anos, de longo prazo. Né? Você tem 13 milhões, é 141 mil. Mas 141 mil, se uma dampada aí é suficiente para fazer um barulho. É um barulho aí no mercado, né? Então, bom, pode ser até que as baleias estão aproveitando para dar uma, né, engordada agora. Será que vai ter dump? Será que não vai ter dump? O que o chat acha? Eu não sei. Estamos nos chutômetros, né? Vou pôr aqui, ó. Quando devolver Mt. Gox, vai ter dump? O que vocês acham? Sim ou não? Vou deixar 3 minutinhos aí, ó. Tá aberta a pool aí pra vocês, tá no chat já. Aí a pool. Tá no chat aí pra vocês. Vai ser distribuído pros detentores, André Julião. Quem foi prejudicado com o hack da Mt. Gox teve que participar do plano de reabilitação, teve que comprovar que era dono da wallet, teve uma porrada de coisa lá pros caras fazerem seus cadastros, tudo, ser aprovado e tal. E aí eles vão devolver, essa distribuição, vão devolver esses bitcoins para os caras, que eram os bitcoins que ficaram lá, que conseguiram resgatar, e vão ser devolvidos para os donos que comprovaram que naquela data, no dia do hack, do fechamento, da treta toda, tinham bitcoin na plataforma. E esses caras vão receber o bitcoin e vão realizar, porque vamos considerar, essa galera tá com o Bitcoin parada desde 2013,
Esses são os maiores holders forçados da história do Bitcoin. É gente que tem Bitcoin de 2013. Esses caras vão realizar suas pequenas fortunas? Ou esses caras vão continuar holdando? E aí? Ah, é. Pelo menos estão devolvendo em Bitcoin, não em pirâmide token, né? Como vimos por aí. Os caras, a gente não vai devolver Bitcoin, a gente vai devolver... A gente vai criar um token do Bitcoin, que vai ser o nosso Bitcoin, e vai ter o valor que a gente acha que tem, né? Eles eram a principal exchange de Bitcoins no dia. Tá, a exchange fechou, André. A exchange não existe mais. Tá? Eles só vão... Você tá falando de volume diário do Bitcoin em geral? A gente pode tentar descobrir aqui. Vamos ver se eu acho. Ó. Tem gráfico disso. Vamos achar. O volume... Ó, tá no Google. Estatísticas de onde aqui? É a CoinMarketCap, né? Tá aqui, ó. Ó, o volume diário... 38 bilhões... 286 milhões... por dia. Né? Que é bastante, é bastante. Vamos ver, né? Você tem liquidez para suportar esse dump, caso ocorra? É, eu acredito que a galera vai realizar uma parte... Mas tudo depende do nível de desespero da pessoa, né? Tudo depende do nível de desespero. Vamos ver. Vai ter BXC? Eu não vi esse BXC. O que é o BXC, Welber? De onde você tá vendo o BXC? Ah, podem ser pulverizados ao longo dos meses. Concordo. Pode ser pulverizado ao longo de meses aí, para não ter um impacto muito grande, né? O que é BXC? Ah, Bitcoin Classic. Sim, sim, sim. Então, mas é que vai ser devolvido pro cara Bitcoin. Eu não sei se vai ser devolvido Bitcoin Classic. Se o cara vai conseguir resgatar Bitcoin Classic. Porque o que acontece? Olha só. Os caras... A questão toda é que esse Bitcoin ele não pode ter sido movimentado depois dos forks. Será que esses Bitcoins estão no mesmo endereço desde 2013, desde antes da criação do Bitcoin Classic? Por quê? Se forem, esses caras têm 141 mil Bitcoin Classic, 141 mil Bitcoin Cash. Ah, então vão entregar Bitcoin Classic também para os caras? Eu não vi isso. Olha só... Ah, cara, quando eu tive Bitcoin Cash, eu dampei. Dampei tudo. Na primeira oportunidade. Pode ser, cara. Pode ser que o cara holde o Bitcoin e dumpe Bitcoin Classic. Pode ser, acho válido. Acho válido. Acho extremamente válido, diga-se de passagem. Né? Então vamos acompanhar. É, pode ser. Shitcoin vai pro espaço, né? Eu dumpei todos os forks. Todos os forks que eu tive. Cara, tive acesso ao fork, eu dumpei. Não dá. Bom, aqui é uma coisa... É rápida até. É só mais interessante mesmo. Eu trouxe por falar de DAO, né? É, esse texto, eu vou compartilhar com vocês... O que ele menos fala é DAO.
Tá? O que ele menos fala é DAO. Ele fala da Constituição DAO, que a gente viu que tentou comprar a Constituição Americana, não conseguiram, né? E aí os caras falam de outros assuntos, falam sobre infraestrutura, falam sobre mineração. Mas o título me pegou, obviamente fui ler, fui ver que menos tem a ver é com o título, que menos tem a ver é o título, mas o título per se traz uma coisa interessante pra gente falar. A gente pode discutir o futuro da política através da existência das DAOs, não pode? Cara, a DAO, ela traz o poder de decisão para a mão das pessoas. Será que não teremos o futuro? Ó, as constituições do futuro serão ratificadas por DAOs. Será que a gente vai mesmo precisar dessa democracia representativa, colocando lá políticos que não nos representam, não representam as nossas vontades? Os políticos representam as vontades deles. Quando será que teremos? Porque a questão não é se teremos. Eu acho que teremos. A questão é quando. Quando teremos as decisões efetivamente sendo tomadas por DAOs, onde os seres humaninhos, em tempo real, vão lá e decidem sobre os rumos do seu país. E eu vou mais longe ainda. Os políticos, teoricamente, eles são funcionários públicos, né? A gente sabe que eles são os grandes detentores do poder. São pessoas que são até outra classe social, né? Você tem a classe dos políticos que estão lá em cima no Olimpo deles. E nós, a plebe, os seres humanos. Temos essas classes, né? E aí dentro da classe... Então você tem os políticos, você tem os seres humanos. E aí você, dentro da classe dos seres humanos, você tem os ricos... Os médios, da classe média, os pobres e os extremamente pobres. Será que a gente não vai chegar um dia em que o controle de acesso à porta de onde o político trabalha não será definido através de uma DAO também? Por que que a gente tem que ter eleições a cada 4 anos? Será que no mundo de hoje, no mundo onde as DAOs existem, a gente precisa de eleições a cada 4 anos? Será que a gente precisa ter que definir que aquela classe cheia do poder vai ficar lá por 4 anos? Precisa deixar por 4 anos? Ou será que, se a gente passar a definir essas coisas a partir de uma DAO real, será que, se o cara não for pego corrompendo, fraudando, será que a gente não pode destituir o cara em tempo real através de uma DAO também? Será que, se o cara não tiver fazendo a atribuição dele direito, a gente não pode destituir o cara? Aí ele vai tentar passar o cartão dele e entrar lá no Congresso, e a porta tá trancada, não libera o acesso do cara, porque o cara foi destituído, uma DAO, em tempo real. Foi pego fazendo maracutaia. Destitui. Eu acho utópico, pra nossa realidade hoje, pensando na realidade hoje, eu acho utópico. Mas e dessa transformação que os seres humaninhos que estão começando a nascer agora, e daqui 30 anos estarão absolutamente imersos dentro desse universo, onde eles vão definir os rumos, inclusive dos games que eles controlam? Você vai controlar o game não só jogando, mas também os rumos do desenvolvimento, o funding. Isso aí vai ser tão normal, isso vai ser tão normal na realidade dessa outra geração daqui 30, 40 anos, que será que a gente não vai começar uma transição
do modelo político atual, com os modelos políticos dentro das DAOs. Porque, cara, essa molecada não vai mais querer saber de banco. Já falei isso aqui. Molecada não vai mais querer saber de banco. Molecada não vai... Molecada vai querer ajudar a construir o game, a liberar os fundos pro game que tá acontecendo através de DAOs. Projetos, funding através de DAOs, VCs, estão todos com os dias contados. Será que essa realidade que é utópica hoje vai ser tão utópica daqui 30, 40 anos, quando isso que a gente está vivenciando agora fizer parte do dia a dia? Né? É o que o Fábio falou, almejando essa utopia pode melhorar muito. Ninguém imaginava que o Bitcoin ia ser uma moeda legal em nenhum país. Já é. Ninguém imaginava que você teria uma cidade com geração de energia de vulcão e mineração de Bitcoin de vulcão, com zero impostos, sendo todinha subsidiada pelo Bitcoin. Parece que vai ter. Será que não teremos algum maluco instituindo DAO para cidades reais no futuro? Rodrigo, vou colocar uma DAO lá em casa para ver se eu sinto direito a voto. Se, para começar, precisa ser num país pequeno. Isso. Ou num país ou numa cidade, né? NGS. Ou numa cidade. Ou numa cidade. Não precisa ser num país. Eu acho que esses experimentos, eles estão muito mais próximos de começarem a acontecer do que a gente imagina. Muito mais próximos. Os experimentos. A consolidação. Olha só. Não, no Brasil, eu só acredito que a transformação vai começar, como eu venho dizendo, Kiko, a partir de 30 ou 40 anos. A gente vai começar o processo de transformação no Brasil. Então, se o processo, por exemplo, aqui na Estônia, se demorou 30 a partir do começo, a gente tá falando que no Brasil, que a coisa já é mais lenta, se vai começar em 30, 40, pode pôr mais 30, 40 ou até 50 para a transformação acontecer. Então, você pode colocar aí Brasil, eu acho que em 100 anos tem uma transformação. Tem uma galera que vai estar viva até lá já, hein? Vai continuar viva. Dá a depender aí do... dos avanços da ciência, tem gente que vai estar viva aí pra ver. Tipo o Fábio Oliva. Fábio já viveu até agora. O cara ensinava dinossauro a escrever sem pedra, cara. E enterrar a pedra pra não deixar a pedra lá dentro de casa, porque senão ia pegar a pedra e ver escrito lá a senha. Pra fazer a segurança com ábaco. Né? E aí, cara, tem gente aí que vai ficar... Então, embora esse texto seja zoado e não tenha nada a ver com isso, acho que só o título traz uma discussão bacana pra gente, né? As constituições do futuro serão ratificadas por DAOs. E aí a gente começa a expandir o que a gente pode pensar sobre isso. E eu acredito, cara. Eu acredito. Eu acho que vai chegar uma geração que vai olhar pra trás e falar: nossa, cara, eles tinham um político pra decidir por eles? Não era ele que chegava lá e votava no que os caras iam fazer com o dinheiro? Pra liberar o fundo pra obra? Eles colocaram de 4 em 4 anos, eles votavam de 4 em 4 anos em alguém que ia decidir o que fazia com o dinheiro? Não faz sentido. Se para hoje a gente não faz sentido ter banco por causa de criptomoedas, por causa do Bitcoin,
Imagina daqui 30 anos, cara. Não vai fazer sentido ter político representando a gente. A galera vai olhar pra trás e vai falar, nossa, cara. Eleição de 4 em 4 anos, por quê? O governo do RS já está fazendo consulta pública para decidir o que faz com uma parte do orçamento. É um começo. Olha só. É verdade, né? É verdade. O governo do Rio Grande do Sul já está fazendo consulta pública para decidir o que faz com parte do orçamento. É verdade. Cara, você começa a encaminhar isso para mão da galera, né? Tudo bem que consulta pública, o governo não tem que seguir, né? A galera vota. E aí você, o governo, ele não vai querer ficar contra a população, ele vai fazer provavelmente o que a população decidiu lá na consulta pública, né? Mas imagina num momento em que o fundo for decidido, né? Porque a liberação do fundo vai ser através do voto. Eu acho que a gente não tá tão longe. Eu acho que a gente vai ver os primeiros experimentos reais acontecendo com isso em questão de poucos anos. Isso vai ser, cara, um marco histórico para a transformação, para acelerar a transformação. E ainda não vai ser o início, hein? Eu ainda continuo batendo que eu acho que o início vai ser com essa geração dos seres humaninhos que estão nascendo agora, que já não é só que nem a gente falava lá, ah, os millennials já nasceram dentro da internet. Não, já nasceram dentro do ambiente cripto. Esses que vão começar a transformação daqui, porque se você parar pra pensar, os millennials já são 20 anos de idade. O Bukele tem 30. E Bukele tem 30 e poucos anos. E olha o que tem na cabeça de um cara de 30 e poucos anos com poder na mão. O bloco é o início. O bloco é o início. O bloco é o início. Os millennials já são tudo cringe, né? Os millennials já são tudo cringe. Os caras sabem que estão com os dias contados. Olha lá, não podemos fazer baguncinha com orçamento. Imagina o cara pensar assim e falar, cara, como que a gente vai fazer daqui 30 anos? Daqui vai começar, né? Outros países já vão estar ok. É o Brasil. O Brasil começa entre 30 e 40. Aguardem. Aguardem, aguardem. Vamos pro momento cringe? Vamos pro momento cringe? Time da Shiba alerta os shibeiros de que tem uns esquemas aí acontecendo no Telegram de Shiba. Estão escamando Shiba. Estão fazendo Shiba falsa. E promovendo Shiba falsa em grupo de Telegram. A galera... É muito Inception, né? Sei lá. É muito Inception, né? E aí os caras estão lá. Alerta de scam. Alerta de scam. E falando que identificaram grupos de Telegram fazendo scam, promovendo Shiba falsa. Para os caras não entrarem porque vão perder as cripto. Eu sei, mano, é cada um, né? Cada um. É seita, não é? Os shibeiros, é tudo é seita, não é? Que nem a galera do Craig Wright, é seita, cara. É seita. É inacreditável. É seita pura mesmo. Né? Não caiam no scam dos outros e sim no scam oficial. É óbvio, os caras não querem cair no roubo do roubo, né? Pô, mano, alerta de concorrência. Boa. Real. Aí, pra caminhar pros finalmente, eu vou trazer uma treta boa aqui pra vocês. Uma treta boa, né? Bom. Ah, essa é boa mesmo. A galera defendendo que o Ethereum 2.0 foi planejado desde 2014. Que... os fees
eram apenas um investimento para fundear o mecanismo para construir o blockchain final Ethereum 2.0. Aí os caras começam a passar essa narrativa. Então os caras defendem essa narrativa, hein? De que o Ethereum já sabia que o que estava sendo construído era para construir Ethereum. É, tudo que está sendo feito é para construir Ethereum 2.0. Que tudo isso não era, que o 1.0 era, cara, sabe-se que isso era os problemas. Mas será que os founders concordam com essa narrativa de que eles sabiam de que o Ethereum estava sendo feito para não funcionar, que o que ia funcionar ia ser o 2.0? Será que os caras estavam construindo algo já sabendo que não era para funcionar, que não ia escalar, que ia ter problemas? Será? Vamos descobrir? Vamos escutar. A higher, more conceptual level, Ethereum 1, you could think of as a prototype. It was an impossible project that got built, and we needed to put out something that we knew wouldn't be scalable. We needed to do that to figure out how to build decentralized applications, figure out the developer tooling and the infrastructure that we needed to build them and deploy them. We needed to figure out whether it's possible to build companies around decentralized applications, because a number of years ago, people just thought, no, it's all code out in the open, the margins would go down to zero, there'd be people copying everybody back and forth, and of course that's not true, because there's so much to building a product and a service and a company outside of the actual pure technology. We needed to build a trust foundation and figure out what we could build on top of that. Turns out we can build a financial plumbing layer. The concept of launching something that doesn't scale and then rebuilding sure. it as something scalable was the initial plans or initial yeah, thinking. We knew it wasn't going to be scalable for sure. Então vocês sabiam que vocês estavam construindo algo que não escalava, que não funcionaria? Não, era escalável até certo ponto, mas não, a gente sabia que não ia escalar. Cara, eu vou pôr de novo, que eu quero que vocês escutem isso e tenham que guardar isso com muito carinho para toda a eternidade. Esse tweet vai estar na descrição do vídeo, tá? A higher, more conceptual level, Ethereum 1, you could think of as a prototype. It was an impossible agora, project. Agora Ethereum 1 virou protótipo, tá? And we needed to put out something that we knew wouldn't be scalable. We needed to do that. E a gente tinha que colocar alguma coisa no mercado que a gente sabia que não ia ser escalável. Olha isso. To figure out how to build decentralized applications, figure out. A gente tinha que descobrir como criar aplicações descentralizadas e tal. The developer tooling and the infrastructure, tooling, developer tools. And deploy them. We needed to figure out whether it's possible to build companies around. A gente precisava descobrir como seria possível construir empresas ao redor disso, como fazer deploy disso. Decentralized applications, because a number of years ago people just thought, no, it's all code out in the open, the margins would go down to zero, there'd be people copying everybody back and forth, and of course that's not true, because there's so much to building a product and a service and a company outside of the actual pure technology. We needed to build a trust foundation and figure out what we could build on top of that. Turns out we can build a financial plumbing layer. You're saying that the concept of launching something that doesn't scale and then rebuilding sure. it as something scalable it scales was somewhat. Initial plans or initial yeah, thinking. Yeah, we knew it wasn't going to be scalable for sure. A gente sabia que não era escalável, sure. Cara, olha quando o cara pergunta o estado, dá pra ler. Eu não sou metaforando. Mas pra mim tá claro que os caras, mano, pegou no calcanhar de Aquiles ali. Entregaram o jogo.
Ele sabe, ele balança a cabeça, não balança o Nomad? Aqui no finalzinho, falando, concordando, cara. It scales somewhat. Ele escala de alguma maneira. Scales somewhat. Cara, não é microexpressão, né, Fábio? Não é microexpressão. É macroexpressão. É, até falando, a gente brinca, né? Não é metaforando e tal. Mas tinha trampos que a gente fez no passado pela Safe Networks. O Fábio tá aí pra me desmentir, né? Que a gente tinha que fazer um trabalho de contra-espionagem dentro de empresas. A gente trabalhava identificando, achando, né? Encontrando quem eram as pessoas que estavam praticando espionagem industrial. E a gente ia desde utilizando equipamentos até técnicas, né? Para identificar expressões e tal, para achar quem jogava contra, quem tava vazando informação de reuniões, como que estavam vazando as informações e tal. O que a gente fazia lá era anos 90, anos 2000, né? É Bitcoin, é criptomoeda, Haas. Obrigado pelo sub, obrigado pelos 6 meses, cara. Tamo junto. 2000, né? Por aí. E então, assim, a gente... É, porque 99, Fábio, 99, a gente tava naquela treta de fazer aquela palestra. Ó, olha só. Aquela palestra que eu fiz sobre do Kevin Mitnick de técnicas de engenharia social, eu dei uma palestra, foi em 99. Ó, 99 você já tinha sido baleado, né? Foi antes, cara. Foi antes. Então, foi antes, cara. Eu já fazia palestra sobre engenharia social, técnicas de engenharia social. Já em 99. Foi antes. E... Cara... Assim, aqui não foi microexpressão. Não precisa ser... Não, nem precisa ser metaforando. Tá muito descarado, né? Os caras foram pro mercado com um negócio que a gente sempre falou. Inacabado. Que não tem como funcionar. Não tem como escalar. E agora, todas as fichas são no Ethereum 2.0, cara. É tenso, né? É tenso. Pois é, minha gente. Pois é. E, pra finalizar, tô colocando um link pra vocês aí no chat. Aí depois vocês conversam com o Fábio essa história do ser baleado aí, né? Vai pro Discord lá, lembrando que jogar uma exclamação Discord aí vai te dar o link do Discord. Se você quiser saber mais, pergunta direto pro Fábio lá no nosso canal do Discord. Pergunta pro Fábio no nosso canal do Discord, tá? Então, pra finalizar, olha que interessante. O UEF também, né? O Fórum Econômico Mundial, dizendo que o Play to Earn Gaming, o que os jogos Play to Earn podem nos dizer sobre o futuro da economia digital e dos metaversos? Olha quem tá abrindo o olho para isso. Já venho falando que a nossa criançada de hoje, isso vai ser tão natural para eles que a economia e a política no mundo vai ser transformada daqui 30 anos, porque eles vão viver isso. É como a galera que nasceu na internet, a galera que nasceu com o tablet na mão, a galera que nasceu com cripto na mão. São esses de agora, né? Então eles explicam aqui pros cringe, pros caras, né, pra aquela galera que não tá a fim de entender que o mundo tá passando por uma transformação brutal. Então vem a galera do Fórum Econômico Mundial explicar o que é o Play to Earn pra esses caras.
eles vêm explicar como que os novos videogames vão introduzir novos paradigmas que vai levar eles para novos ambientes digitais emergentes e novas formas de criação de valor. E que esses games estão só começando o desenvolvimento. Que está começando agora a convergência entre os mundos físicos e digitais. Que o crescimento gigantesco da indústria dos games foi construída... Não, acho que a luz já está indo para o final, já a luz ainda está boa. Ainda tá. Quer ligar mais o iluminador aqui, porque a luz já está quase noite já aqui na Estônia. 3:30 da tarde já está quase noite já. Que a indústria dos games foi construída em sistemas de valor centralizado. E que os novos modelos, os novos ambientes estão sendo construídos em ambientes de valor descentralizados. E que, olha só, o Play to Earn vai trazer identidade digital, ativos e propriedade para as mãos dos jogadores. Vejam só vocês. O Skyweaver, vi que jogou no chat, né? Aqui que era a capa aqui desse jogo Skyweaver. Que é um jogo de cards, tipo quem joga Hearthstone, né? Que é o sucessor dos Magics aí da vida, né? Hearthstone e tal. O jogo é bonitinho, bem acabado, né? Tem aqui, você vai ver aí no link, né? O vídeo dele e tal. E que ele tá dizendo que a inovação, né, ela tá na integridade descentralizada e segurança desses itens digitais, cara. Que você, pela primeira vez na história, vai transcender a propriedade tradicional, custodial. Aquela coisa custodial que alguém tem e guarda a coisa por você. Que normalmente é feito por uma empresa ou por governo. Que transcende essa ideia de propriedade tradicional. A ideia da propriedade custodiada, que alguém tem que guardar. Alguém é melhor que você para guardar aquilo que é seu. Para dizer que aquilo que é seu é seu. Isso tá vindo nos jogos. Isso tá vindo agora. Por isso que eu digo que essa criançada, ela já cresce dentro de um ambiente onde ela é dona e ela vai questionar: cara, por que você tem que guardar isso por mim? Por que você tá me cobrando para guardar isso com você se eu posso guardar comigo? Eu confio na segurança muito mais do que deixar contigo. É meu, ai. Né? É meu. Pra que eu vou deixar com você? É meu. Meu é meu, fica comigo. Esse conceito de é meu e fica comigo, tá sendo embutido na criançada a partir de games com NFT. E isso é a raiz de como vão funcionar os metaversos. E eles vão mais longe. Ele fala, isso é só o começo. Imagina com o Play to Earn Gaming, os jogos Play to Earn, sendo o trabalho das pessoas dentro dos metaversos. Imagine um futuro próximo. E a gente já falou sobre isso com Star Atlas. Onde as pessoas vão ser trabalhadoras, porque quem tava bombado de Solana lá já socou a bota e comprou. Tu tá comprando nave, tá comprando nave interestelar, tá comprando tudo, e a galera vai trabalhar de empregado para esses caras dentro dos metaversos. A gente já tinha falado. E aqui, o Fórum Econômico Mundial está tentando passar essa ideia para os seus dinossauros. A menina, acho que hoje as pessoas precisam de alguém para colocar a culpa. E a partir disso, esse conceito vai mudar.
Muito provavelmente. E aí a gente vai ver a aplicação da criptografia de vez. Super fato. Super fato. Olha o Takushi zoando meu Y. Eu tenho um pé nos interior. De vez em quando eu puxo uns R aí, mano. Pois é. Bom, galera. Com isso, estamos com as nossas apostas abertas, né? Vamos lá, então, para o sorteio dos 1.125 sats do episódio 125 do Morning Crypto. Vamos lá para o sorteio. Vamos pôr uma trilha melhor aqui para o sorteio, como a trilha da abertura. Vamos ver se ela combina com o clima de sorteio. Vou fazer o anúncio, né? Então chegamos ao ápice hoje, do nosso Galo programa. Pera. Estamos tendo sorteio hoje de Galopeira. Se for, terei o programa taxado, mas teremos Galopeira. Ó, já vou até fazer o seguinte, ó. Galopeira. Ó. Como a alma tá por aí, já tá por aí e falou que hoje é dela. Já tô, vou ser taxado. Já estou assumindo. Já estou assumindo que seremos taxados. Já pus a agulha no ponto aqui do disco. A agulha tá no ponto. Cringe, né? Pega a versão metal do Suter, ia ser uma boa, né? Figuraça do Suter. Então vamos lá, galera, ó. Tá no ponto. Temos aí para o nosso sorteio de 1.125 sats. Temos 44 participantes, 105 bilhetes comprados. Neste momento, contamos com 67 viewers, pessoas no chat escutando Galopeira. A nossa live como se fosse um podcast. Não deixa de ser, no final das contas, também, né? Então, galera, para o nosso tradicional contagem regressiva para o encerramento dos sorteios. Top de 5... 5 o quê? Galo-pe-pe-pe-pe-pe-pe-pe-ia. De 5 galitos. Top de 5 galitos. 5, 4, 3... Eu ainda vou arrumar um som de top de 5 galitos, vocês vão ver só. Encerrado. Pegou, Tico, pegou, não pegou, não pega mais. Pegou, não pegou, não pega mais. Vamos lá pro nosso tradicional lérrimo. Que rufem os tambores. E quem será o sortudo ganhador do episódio 125? Não é possível. Não, sério. Sério. Não é possível, mano. Parabéns, Sabião. Caraca, mano. Tem que comemorar, mano. Até eu achei que foi marmelada essa. Pelo amor, cara. Que isso, mano. Fábio tá no chat e não respondeu no chat. A era da Zika acabou. Pô, mano, a era da Zika acabou, show, Fábio. Não tá mais pra falar que tem Zika, cara. Que isso, velho. Nossa, mano. Não é possível, cara. Não, parabéns. Show Zika, parabéns. Que a gente fica indignado, né? A gente fica indignado aqui. Que isso, cara. Mas tinha pouca gente também, né? Tinha pouca gente. Tinha só 108 bloquitos aí. Aí o Fábio chega lá no bot e manda me dá... Criptomoeda. Sei lá quantos. Tá bombado lá de bloquito. Criptomoeda. Aí bomba de pegar tico lá dá isso. Dá pra entender. É um pouco mais de 2 bloquitos por pessoa, né? Ó, tô marcando aqui como encerrado. Parabéns, Fábio. O Fábio, a gente sabe que, bem, ele sempre faz sorteio aí de sats aí também no chat, né? O Fábio sempre tá sorteando. Fábio, meu querido, eu tô te chamando
já neste momento aqui, ó, no, na Twitch. Já vou te passar o link aqui. Pera aí. Opa. Já vou te passar. Tá. Cadê aqui, ó? E aí, meu caro? Depois que você for distribuir, distribui pra galera aí no chat. Que a gente sabe que você distribui de boas. Não tem erro, não. Tá. Super obrigado, arroba EdiosTV e Bloco. VCS são show de bola. Ah, você também, cara. Você tá sempre ajudando a gente. Sempre dropa o beat. Sempre dropa sub pra galera no chat. Sempre dropa sorteio. Você faz seus próprios sorteios aí de Bitcoin aí nas Lightning da vida. E manda aí pra galera no chat que tá esperta. Então, pô, obrigado. Eu que agradeço a participação. Sempre agradeço a força. Né? Valeu mesmo, valeu mesmo. E essa semana teremos aí... quinta-feira. Quinta-feira, Fábio. Beleza? Nem combinei com ele ainda direito como que vai ser. Mas quinta-feira vamos falar aí sobre segurança e ferramentas de segurança. Né? Vamos falar aí. Quinta-feira. Ah, a gente vem, vai bater um papo aí sobre cripto, sobre segurança, mais segurança da informação. Que ferramentas você pode utilizar no seu dia a dia para segurança da informação, para sua própria segurança. Ferramentas, como guardar suas senhas, coisas assim. Vamos fazer um apanhadão. Ah, uma lá. Queria mandar mensagem com o Redeem. Redeem, MSG e a mensagem, Alma. Exclamação, Redeem, MSG. Nunca desista dos teus sonhos. Isso aí. Foi. Ou para quem tá na dúvida como mandar mensagem, ou é exclamação redeem, com dois S. MSG, a sua mensagem. Ô louco, Fábio e Ed juntos no Morning, estão deixando a gente sonhar. Vai, quinta-feira. E na... Ou entra na lojinha da Stream, aí tem lá, comprar mensagem. Aí você só entra na lojinha da Stream, bota sua mensagem e já vai direto lá. Aí já manda pra lá. Tá? Então é isso, galera. Ó, ficamos por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Episódio 125. Obrigado pela sua audiência. Obrigado pelas subs que droparam. Obrigado pelas mensagens, pelos áudios. Pelas mensagens, áudios, subs, bits. Obrigado aí, galera, que tá no chat, que ficou até agora, né? Vamos começar o dia aí. Ótima terça-feira pra todos. Amanhã tem mais Morning Crypto, galera. Brigadão. Se cuidem. Lembre-se que estamos no final de uma pandemia. Juízo com seus investimentos. Até amanhã. Até mais. Tchau. Criptomoeda? Pam pam, Bitcoin. Que é isso? Criptomoeda, dedão para cima, galo pera. Turn down for what? Bitcoin, o que é isso? Criptomoeda.